Estou muito contente de, de estar hoje à noite aqui com vocês, né, jovens e todas as pessoas que, que estão aqui para prestigiar, né, esse evento tão importante. Não é 20 de novembro, mas é o nosso Novembro Negro e a gente sabe o quanto é, essa data tem um significado, né, importante e é necessário que a gente esteja conversando a respeito, sobretudo aqui na Assembleia, né? que somos tão poucos ou quase não, não não nos vemos representados aqui e meu nome é Aleida eu estou como assessora da deputada Luciane Caminati na pauta da igualdade racial uma pauta que também é muito muito cara para a deputada porque ela sabe o quanto isso é, a gente tem que estar pontuando pautando né os debates que os nossos debates a gente sabe que que são debates que não são simples, né? Causa sempre um incômodo, mas a gente está aí para gente falar, né, com a nossa voz e como diz Abel Rooks, precisamos erguer a nossa voz. Eu sou a Leida Cardoso, eu vou me apresentar com meu nome e sobrenome, porque como diz a Vilma Reis, o racista, ele vem e coloca o apelido que lhe convém. E também sou professora, né? Agora estou com a, na assessoria da Luciane. E eu estou muito feliz de estar hoje com vocês aqui. E o mandato da deputada estadual, Luciane Carminati, convida vocês, porque hoje é uma roda de conversa, né? a gente hoje vai, vai estar conversando, em alusão à Semana da Consciência Negra, com o tema Tecendo Diálogos Antirracistas, Movimento Negro e Avanços Significativos Possíveis. O intuito é destacar a importância desta data a respeito do diálogo em relação às discussões e ações no combate ao racismo. Apontando avanços nas políticas de ações afirmativas, bem como celebrar a cultura afro-brasileira. Mas antes da gente dar continuidade, gostaria de estar apresentando um vídeo da coordenadora da Sinapir, a Ieda Leal, né, que fez um vídeo até nos convidando para estar essa noite aqui prestigiando o evento. Pode passar a palavra. Eu sou Ieda Leal. Secretária de Gestão do Sistema Nacional de Promoção da Igualdade Racial. Eu estou aqui hoje para convocar todos, todas e todos vocês para um bate-papo, para uma conversa com a nossa deputada, Luciane. Ela, junto com vocês, irão traçar mais caminhos para a gente continuar lutando contra o racismo no nosso país. É necessário a organização de todos, todas e todos. Portanto, Parabéns, deputada. Venham todos conversar para ajudar nesse mandato, que é um mandato importante, que está a serviço da sobrevivência do nosso povo. Dignidade, presença, participação no nosso mês da consciência negra. É importante. Participem. Agradecer até em nome da Ieda, né, que está fazendo parte do quadro do Ministério da Igualdade Racial e gentilmente gravou esse vídeo para nós hoje, essa noite, né. E mas no início, né, das, das minhas saudações aos nossos que estão aqui e a todos, a todas e todos, né, que entendem que a luta antirracista se faz com uma sociedade plural como a nossa. E eu quero fazer uma saudação especial à Deputada Luciana Carminati, que é propositora desse evento que com seu olhar atento às demandas importantes está me possibilitando de trabalhar com essas pautas raciais em seu mandato, né? Cumprimentando também meus colegas e parceiros que irão compor a mesa. E antes de eu ir chamando, eu queria, né, é, falar o um nome de pessoas importantes, né? não que todas não sejam, todas são, né, mas que a gente sabe que trabalham com essa questão racial e também, né, que que que, que manifestaram o seu interesse e a luta antirracista que é de todos nós, né? A Alessandra Cristina Bernardino, que é assistente técnico-pedagógica da Gerência de Modalidades Secretaria do Estado de Educação. Obrigada, Alessandra, pela tua presença. A Ângela Albino, ex-deputada estadual e federal, membro do Comitê Central do Partido Comunista do Brasil. Obrigada, Ângela, pela presença. A Maria Benedita da Silva Prim, assistente técnico-pedagógica, gerência de Políticas Secretaria do Estado de Educação. Bene, obrigada pela presença. O diretor do Instituto Estadual de Educação, o diretor noturno, né, Juan de Souza Mariano. Juan, obrigada pela presença. Coordenadora do NEP, do IEE, Jaqueline Santos Duarte, também obrigada pela presença. Márcia Lamego, a Márcia, que é presidente da Igualdade Racial da UAB. Márcia, muito obrigada pela presença também. Luiz Antônio Rodrigues, Luiz BL. Assessor parlamentar do, do deputado Marquito, obrigada também pela presença. E o Instituto Estadual de Educação, as meninas estão aí, obrigada pela presença. Turmas do Magistério, né? E as doutorandas da UFSC, do Programa Interdisciplinar em Ciências Humanas, da UFSC, né? Muito obrigada, meninas, pela presença. E cumprimento meus colegas e parceiros que irão compor a mesa. E aí, conforme eu for chamando, vocês já podem se dirigir. Pode ser? Gente. E eu vou chamar aqui a Maria Aparecida Rita Moreira, que é presidente da Associação de Educadores e Educadoras Negros e Negras de Santa Catarina, a é esquecida por gentileza, pode compor a mesa. A Regina da Silva Suenes, que é gerente de políticas para a igualdade racial e imigrantes da Secretaria de Assistência Social, Regina, pode compor a mesa. A Luciana de Freitas Silveira, que é a coordenadora do Movimento Negro Unificado, MNU de Santa Catarina, Luciana, pode compor a mesa. José Elito Ribeiro, que é o coordenador estadual da Nova Frente Negra Brasileira de Santa Catarina e do Movimento Humaniza de Santa Catarina, José Ribeiro, pode compor a mesa. E eu chamo a nossa deputada para fazer uma fala inicial aqui para vocês para a gente começar os nossos trabalhos. Deputada Luciane Carminati, por gentileza. estamos aqui discutindo qual é o lugar de cada um eu estou querendo querendo que que ela fique no meio vocês não acham que ela tem que ficar no meio Sim. eu ó tem que botar no fogo agora eu fico no cantinho então mas você vai lá no meio você vai lá no meio né senão a gente vai perdendo a legitimidade né boa noite boa noite a todos todas todes. cumprimentar que cada um cada uma que já foi é, nominado né a Cida, a Regina, é, a Luciane e o José. É isso, né? Também de forma muito carinhosa, minha ex-colega, né? Deputada estadual Angela Albino. Travamos bons debates aqui nesta casa, né? Tu faz muita falta aqui. Enfim, estou muito feliz aqui com vocês. A lei Leida, para nós, é, é não só uma necessidade nós enquanto mandato, né, eu estou no quarto mandato agora e a gente foi avançando nas pautas do mandato. inicialmente é, discutimos só a educação, que é o nosso carro-chefe do mandato, depois entrou a pauta da política para as mulheres, cultura, assistência e no meio disso tudo, cadê o enfrentamento às políticas racistas, né, para que a gente tenha, para que tenhamos mais políticas étnico-raciais de inclusão e também é, possamos olhar mais para essa pauta. E a gente foi tratando disso e dizendo, bah, mas nós vamos ter que colocar alguém para fazer esse debate. E a Leida então passa a integrar a nossa equipe. Então ela também está estreando na condução desse evento, por isso que ela está um pouquinho nervosa, tá? <laughs> nós vamos acolher ela muitas vezes com salva de palmas, né? Para ela se sentir bem, acolhida entre nós, né? Nós temos um desafio de fazer com que esses espaços de fala sejam, sejam espaços né, do povo negro. Então eu quero apenas dizer que hoje eu estou aqui para mais, para ouvir, para ouvir, né? para também nesse ouvir saber como que a gente ajuda, né? Apenas uh, para as meninas aí da educação, nós criamos um grupo de trabalho aqui na Assembleia já foi em 2019, 2020, né? 2019, é, essa pandemia ali, a pedido de um professor de história, um professor negro, ele numa das visitas que eu fiz na região sul ele me disse, senhor assim, oh, deputada, tem uma lei que é a lei 10639, uma lei federal, mas que não sai do papel. Tem que fazer alguma coisa. E eu escutei aquilo e fiquei, ah, por onde que a gente começa, né? E aí fizemos uma audiência pública aqui nesta casa. E desta audiência pública saiu um grupo de trabalho. Então hoje nós temos um GT que é a lei da passa a coordenar, né? Que é para discutir com a Secretaria de Estado da Educação, com as Secretarias Municipais de Educação também, né? com as universidades, como é que esta lei ser, de fato ela é implementada. Né? Porque muitos professores acham que isso é coisa para professor de história. Então tem um lugar. Não é isso. A lei ela, ela diz o seguinte: né? que tanto o é, professor da educação básica, Seja de qual área for, eles precisam olhar para essa temática né, da cultura afro, quilombola, indígena. Né? E, é, e a gente precisa dar conta disso. Então, nós criamos esse GT e a gente precisa fazer avançar. E, junto com isso, tem uma lei de minha autoria também aprovada, faz uns dois anos. Nós estamos também agora, depois de aprovar a lei, né, Angela, é, é lutar para tirar a lei do papel, que obriga as escolas públicas e privadas de Santa Catarina a contar a história das mulheres catarinenses. Mas aí tem um artigo específico, quais mulheres? Mulheres negras, indígenas, quilombolas, quilombolas do campo e da cidade. E esta lei tá dando muito trabalho. Por quê? Porque a gente não tem material produzido, não é verdade? Então, nós temos que produzir material, inclusive material didático, de pesquisa para o professor, mas para o aluno também. Então, o IEG, agora, há poucos dias, fez um seminário de dois dias, a Leida participou também, né? justamente discutindo esta lei. E é, nós temos percebido no âmbito do Estado algumas promotorias o caso da promotoria lá de Chapecó, o promotor está chamando as escolas privadas e intimando para aplicar a lei. Eu até perguntei, mas por que as privadas? Ele disse, não, porque as públicas eu sei que tu vai cobrar. É mais fácil. As privadas é mais difícil. E aí ele mostra a lei e exige. Como é que vocês estão aplicando essa lei aqui? Mas isso remete a quê? Que a gente pesquise sobre a história das mulheres também. Né? E que a gente considere esse é, é, nesse é, nesse nessa legislação, né? As mulheres, como eu falei, indígenas, negras, quilombolas do campo e da cidade. Então nós estamos construindo a passos, uh, eu diria lentos demais. Eu gostaria que fosse mais rápido, né? Mas a gente está construindo isso com muita determinação, com muita vontade de acertar. E esse momento de hoje aqui para nós é importante porque a gente não poderia deixar nessa Assembleia Legislativa é, de tratar disso. Eu termino dizendo que esta semana, na última segunda-feira, nós tivemos a Comenda do Legislativo Catarinense, que é a maior honraria que os deputados concedem para instituições e personalidades no Dia da Consciência Negra. No Dia da Consciência Negra, se estava, né? Dos 40 homenageados e homenageadas, nós só tivemos uma pessoa negra homenageada. Eu homenageei a professora Jeruse Romão. No Dia da Consciência Negra, uma personalidade só homenageada. Isso faz com que a gente reflita muito sobre esse distanciamento que a gente tem entre este poder aqui, né? e as necessidades reais para a gente enxergar o povo negro. Então quero que vocês tenham uma ótima noite, que a gente fique bem à vontade. Se o ar tiver muito gelado, que eu sei que já está friozinho, né? É que aqui está meio desregulado esse ar, né? Ou é tudo ou é nada. Então nós vamos ter que daí optar se lá pelas tantas a gente está pinguindo e a gente desliga. Tá bom? Boa noite. Obrigada, Leida. Obrigada a todos e todas aqui da mesa. Sejam todos bem-vindos. Pessoal, quero agradecer a presença dos alunos do SEJA de Florianópolis, do Ensino Médio Fundamental. Muito obrigada por vocês abrilhantarem essa noite. Gratidão. E agora, é para abrilhantar cada vez mais, eu chamo um poeta, um bailarino, um ator, né, que vai fazer uma intervenção poética aqui para nós. Um multiartista, né? Luan Renato Teles. Luan, fique à vontade, pode ir. Pode se dirigir aqui na frente. O Juan, Luan desculpa, é bailarino, ator, slammer, professor e cantor. Graduado em teatro, licenciatura pela Universidade do Estado de Santa Catarina, UDESC. Campeão catarinense de slam, poesia falada. Representou o Estado de Santa Catarina na competição nacional de slam. Diretor e ator do monólogo teatral Poeira, Poeira Grupo de Teatro. Estudou dança contemporânea da University of Limerick, Irlanda, legal, e faz parte da companhia Nosso Olhar, do Poeira grupo de teatro e do coletivo Ação Zumbi. Luan, fica à vontade, tá? O espaço é seu. Obrigado. Assim eu consigo ficar mais mais livre. Oi, gente. Então, eu me chamo Lua Renato. Como ela me apresentou, aliás, muito obrigado. Eu sou o que a gente chama de multiartista, que significa que eu trabalho muito e recebo bem pouco. Mas também significa que eu me estendo, me desdobro por diversas áreas artísticas, dentre elas o teatro, a dança, a música e a poesia. Eu faço parte do circuito de slam Aqui do estado de Santa Catarina. Vocês Tem alguém aqui que nunca ouviu falar em slam? Não sabe do que eu estou falando? Nunca ouviu? Levanta a mão. É, tem uma galera, mas está cada vez reduzindo. Quanto mais eu vou assim, nos eventos, eu percebo que a galera está conhecendo mais o slam. Então eu vou, eu vou explicar. E eu gosto de fazer isso, adoro explicar o que é o slam. Islã são competições de poesia falada. Os poetas vão até esses eventos, organizados por pessoas que a gente chama de slam masters. Os poetas levam as suas poesias, que precisam ser autorais e que precisam ter até três minutos, e competem entre si. A gente geralmente tira jurados da plateia. E assim a gente vai avançando nas chaves, até o campeonato municipal, depois o estadual, até chegar no nacional, que esse ano vai ser lá em Minas Gerais. E a gente já tem o representante de Santa Catarina, que é o SEBA. E ano passado eu representei o estado de Santa Catarina. Então, eu recebi esse convite. Da minha amiga Emanuele, é, para vir aqui declamar algumas poesias para vocês e que tenham a ver com esse tema. Só que o slam tem uma característica que é: antes do poeta recitar a poesia, tem um grito, e cada slam tem o seu grito. Por exemplo, o slam Estrela Dalva, que acontece lá na UFSC, é a poesia salva, e as pessoas respondem: slam, estrela dalva, o slam Cruz e Souza, é, Onde a voz ecoa, eu grito, ousa, Islã, Cruz e Souza. O Islã Nosso Olhar, que é um Islã só para poetas negros, negras e negras, é organizado pelo grupo de teatro que eu faço parte, assim, é o Nosso Olhar. O grito do Islã Nosso Olhar é preto tem voz e vai ecoar, e todo mundo responde Islã Nosso Olhar. E aqui a gente vai criar o nosso próprio Islã. A gente vai criar o Islã e vamos criar um grito para esse nosso Islã. Como que a gente faz isso? Bom, Primeiro, precisamos de um nome para o nosso Islã, já olhando assim, para esses nomes de islãs que eu citei, Estrela Dalva, que foi a pessoa que trouxe o islã para o Brasil, uh, Cruz de Souza, que é uma personalidade negra muito importante do estado de Santa Catarina. Então, geralmente, é bem comum que os islãs tenham nomes de personalidades importantes. Então, eu gostaria que a gente escolhesse uma personalidade para ser o nome do nosso islã. E, já que a gente já está em no novembro negro, vamos escolher uma personalidade negra, por favor? Alguém tem alguma... Antonieta, Antonieta, inclusive em Santa Catarina tem um Islã, o Islã para Antonieta que está meio paradinho por enquanto, mas no ano que vem vai voltar com força, que é lá em Joinville, se não está enganado. Então a gente pode, ir. vamos fundar aqui o Islã Antonieta. Então a gente precisa fazer um grito para o Islã Antonieta. Então eu preciso de palavras, falem palavras, por favor, palavras que tenham a ver com Antonieta de Barros, por favor, palavras, pode falar. Professora, Professora. oi. Resistência educação conhecimento mais uma mulher guerreira negra educação conhecimento resistência Islã Antonieta pode ser educação conhecimento resistência Islã Antonieta todos de acordo educação conhecimento resistência e vocês respondem Isla então tá eu vou chamar o grito e aí vocês respondem e assim eu já puxo a poesia. Pode ser? Então, educação, conhecimento e resistência. Vocês estão ligados que esse papo de dizer que não tem preto no sul... É mó zoado, né? Não, na moral, na moral, na moral. Eu fico puto quando vejo neguinho perpetuando essa anedota. Geral não sabe do corre de quebra, ainda nega minha trajetória. É que eu vi na novela das seis que no Sul só tem branco, descendente da Europa. Vem cá, isso aí é só ignorância ou você andou matando as aulinhas de história? Tá. Pode deixar que eu faço o papel da escola. <coughs> 1850, Brasil, Império. Extra, extra! O mundo caminha para uma nova era. Países da Europa e da América abandonam o uso da mão de obra escrava e no Brasil a Lei Osébio de Queiroz proíbe que pessoas negras sejam traficadas e através da Lei de Terras, que pessoas europeias são recebidas às portas do país como convidadas e não dentro de um navio negreiro, sequestradas para servir de mão de obra forçada. E de repente, os pretos que ergueram os muros da Casa Grande estavam expulsos até das senzalas ocuparam as estradas. Tratados como escória, negados da história, apagados pelos donos da glória. E agora? Natal da periferia, pretos libertos pela falsa alforria, criaram as próprias ruas, vielas e esquinas e deram a elas o nome de favela. A história é a mesma em Santa Catarina. Ontem, o governo se esforçava para transformar o sul do país numa cópia barata da Europa. Hoje, ignoram que o sul possui 319 comunidades quilombolas. Vocês também não sabiam disso, né? Ó, oh, em Floripa tem Mocotó e Vidal Martins. Tabuleiro e Caldos do Cubatão ficam em Santo Amaro do Imperatriz. Arespe Pequenas Itapocu, só para citar alguns em Araquari. São pontos de resistência fundados por aqueles que foram arrancados pela raiz da própria terra e assim plantados aqui. Agora entendem a minha indignação? Percebem tamanha contradição? Depois de tanto tempo de escravidão, preto velho, eu lá de cima você dizendo que sua é terra de alemão. Não, eu não aceito essa historinha. Eu nasci em Santa Catarina, um lugarzinho fofo com 530 células nazistas e olha que ironia. A nossa polícia também é racista. Não acredita? E Vitor Henrique Xavier da Silva, jovem negro, 19 anos, morto no quintal da própria família por um polícia que confundiu um Brinquedo com uma arma no bairro dos ingleses em 2019. Ou já esqueceram? E ainda ontem eles batiam lá em casa para pedir uma sacola, às vezes um copo d'água, Marlinho e Léo. Eram mais novos que eu, mas a vida já cobrava. Por isso se fizeram adultos para colocar comida dentro de casa e para as crianças que corriam na escada, eles davam a Coca-Cola que sobrava dentro da garrafa até que subiu um. um senhor de farda, nem perguntou, só apontou o cano da arma e com tiros na perna e na nuca fez a dona Raquel mais uma mãe roubada. Vocês estão tirando com a minha cara? Vocês estão tirando com a minha cara? Santa Catarina, onde pessoas se declaram nazistas, se armam com um discurso eugenista. Eu me pergunto, será que algum dia vai cair a ficha de que toda essa terra prometida, na verdade, território preto? E indígena, mas essa poesia não é para dizer que esses nazistas estão vencendo por mais que atrasem meus passos eu continuo correndo pra cima e pra baixo junto dos meus e das minhas, tocando fogo nos fascistas e se você for lá pra me visitar pode apostar que eu vou fazer questão de te levar para dar um rolezinho no baile da Bruno, do gêmeo dos pretinhos, para comprar um turbante na Ferafro e no museu da escola conhecer a história de Antonieta de Barros Cruz e Souza também tá lá, no Islã, no museu e no mural pra representar e lembrar que preto nesse lugar tá tendo, por isso muito cuidado com a história que anda Estão escrevendo. Na real, que por mim pode apagar, queimar esse negócio. Quando a branquitude parar pra estudar, aí sim vai se tocar que nesse lugar, de norte a sul, é tudo nosso. No slam, quando a gente gosta de uma poesia, a gente grita: Uou! Yeah! Muito obrigado. Eu tenho mais. Tem mais tempo? Todo o tempo. Beleza, eu vou recitar mais duas então, tá? Tudo bem. Tá. Não demora muito. Tá bom. Então vou recitar só mais uma, vou recitar só mais uma então. então... Uh... Eu... então Co como é que era que... o nosso grito mesmo? Eu... Educação, conhecimento ah. e resistência. Ah, eu... Tá. Bom, então antes de pedir licença, então vou falar da minha ancestralidade e da minha família, pode ser? Com certeza. Uh... Conhe... Como é que era conhecimento? Educação? <laughs> Então você pode chamar o grito e a galera responde. Pode dizer? Por favor. favor. Grita bem alto: Educação, conhecimento, resistência. Cristã Antonieta. Mamãe ou toda a sabedoria do universo? Mamãe criou um menino negro numa cidade branca. Mamãe criou uma bicha preta numa cidade estranha. Mamãe criou expectativas. Mamãe criou sonhos. Mamãe desenhou pontos. Mamãe inventou contos de fada para preencher de cor a sala de madeira só picada pelos cupins. Mamãe acreditou em mim. Dos seis, eu seria o doutor. Mamãe sentia dor nos dentes. Mamãe se fez de amor carente. Mamãe sozinha regueu muros mais altos que os portões de Jericó. Mamãe criou a todos nós. Mamãe sabe muito bem o que é andar só. Mesmo rodeada pelos seis. Mamãe não cedeu nenhuma vez, pois não é fraca, mas mente, faz o mais novo acreditar em fada do dente. Mamãe nunca foi crente, mas tinha suas crenças. Não deixava o chinelo virado e não ia dormir sem dar a benção. Mamãe ligava muito para aparência, não me gostava andando por aí de cabelo comprido e nem com um par de tênis em decadência. Que grande inocência minha, achar que mamãe viveria sozinha. Mal sabia eu que cedo ou tarde encontraria um ou outro desafeto para mascarar a solidão. Para usurpar do pão, para ameaçar, descendo a mão em direção à sua boca. Alguns chegavam a dizer que mamãe era louca por viver com aquele cara, mas eu sabia que não. Mamãe não é louca, mas é ingênua. Acredita em amor, alma gêmea, Romeu e Julieta em historinhas para boi dormir e casamento. Mas mamãe nunca falava o que sentia por dentro E mesmo eu não vendo, quando chorava em silêncio Sabia que transbordava o peso de criar os seis E de ver mais uma vez a casa cheia e a barriga vazia Mas como quem faz poesia Mamãe tinha a estranha mania de nomear os seus Com a letra L, trava, a línguas de cordel Lucas, Luana Luara, Luana, Eloana, exceto o mais novo Israel Tal qual Caim e Mamãe não vai pro céu, pois mulheres como mamãe Não são santas, são pretas, são tantas Que desde a infância guardam um choro na garganta E na correria pra comprar a janta São apontadas por não controlar a sua ira em outro plano, mamãe seria pomba gira, e quem sabe eu poderia nomeá-la cigana, mulambo, padilha, mas a grande ironia dessa poesia é que eu nunca chamei ela de mamãe. Não. Essa palavra sempre me soou amena demais, superficial, coisa de branco. Para mim, ela é só mãe, com uma sílaba só: mãe, nascida do pó. Mãe que criou a todos nós. Mãe que tão jovem já é avó. Mãe que sorri em nota dó. Mãe que sofreu até mais que Jó. Mãe que não desata, arranca nós. Mãe que me deu a voz e a luz para declamar poesia. Entender que dentro dessa única sílaba existem tantas outras palavras e versos e pontos e vírgulas. E o infinito inteiro, em forma de mulher que cria os seus, pois eu não sei a respeito de Deus, mas o infinito sim. Esse eu tenho certeza de que é uma mãe preta, pois é preciso que se conheça toda a sabedoria do universo, dos planetas, dos cometas, das luas de Júpiter e de cada uma das estrelas para que alguém, de alguma sorte, seja capaz de dominar o desafio e a arte de criar meninos negros aqui, nessa cidade branca. Obrigada. Antes de me despedir, eu só gostaria de pedir que vocês me sigam nas redes sociais, no Renato Teles, mas que sigam também os slams aqui da cidade, nós temos vários. É, dá para seguir a página do Slam SC lá Daí você consegue pegar todos os outros, Islam Estreladal, Nosso Olhar. Seguia-se a nosso olhar, que é o coletivo de Teatro Negro que eu faço parte, o Poeira Grupo de Teatro, que é o outro coletivo, e o Ação Zumbi. É isso, muito obrigado. Luan, gratidão. É maravilhoso. Muito obrigada. É, antes da gente chamar os nossos convidados para fazer uma fala, é, eu gostaria de trazer alguns apontamentos, né? Que é importante que a gente pense a respeito de, dessa noite, da data em si, né? Que do qual a gente está participando hoje, né? É uma grata satisfação de estar hoje mediando os trabalhos desse evento tão potente sobretudo quando o nosso existir histórico emerge de algo que tensiona o que lutamos há muito tempo, a possibilidade de um bem viver. Somos diversos em nossa negritude, e isso reforça as reflexões sobre ela, na busca por representatividade, que tantos outros nomes que por muito tempo ficaram pagados da história sedimentaram caminhos para que hoje nós, pessoas negras, pudéssemos trafegar. Mas não podemos perder de vista que desmantelar pensamentos atravessados pelo racismo se tornou uma das tarefas mais difíceis em um país sendo o estado esse extremamente conservador e que muito nega nossa existência. Desde o início da nossa breve história de um pouco mais de cinco séculos, configurou-se a dificuldade em se constituir novos modelos de sociedade e em assumir as ausências deixadas pelas mazelas da escravidão mais que lutar por políticas emancipatórias, ao trazermos o reflexo do incômodo que essas discussões estão sendo ampliadas, padecemos da desautorização discursiva que invisibiliza nossas vozes e nos condiciona e nos condiciona corpos ainda apartados de direitos. Mas hoje a gente também vai falar sobre negritude dentro da Lesc. Dia 20 celebramos, mas o nosso novembro é negro. Zumbi dos palmares, símbolo da resistência contra as forças coloniais, cujo seu legado era não sucumbir, e assim o fez, até virar um ancestral. Reposicionamos, graças ao movimento social negro, no calendário oficial, a história desse líder palmarino e evidenciamos também a potência de Dandara de Palmares, que legitima seu lugar de mulher negra na resistência em ser reconhecida na sociedade brasileira. A consciência negra. Também é a celebração da democracia, pois reconhecê-la é um dos pilares dela. O Estatuto da Igualdade Racial, a Lei de Cotas, a Lei 10.639, que versa sobre o ensino da história e cultura afro-brasileira e africana, o Decreto 4.887, sobre a regularização dos territórios quilombolas, o Dia Nacional de Tereza de Benguela e da Mulher Negra, formaram uma base por garantia de direitos e o combate ao racismo. E sem deixar de citar a clássica frase de Jurema Weneck: nossos passos vêm de longe. E a nova heroína da pátria, que derrubou barreiras, galgou espaços de construção em ser mulher negra em posições de poder. Na política, aqui nessa casa, ela veio se estabelecer. E seu, e seu nome, assim como o do líder palmarino, também nosso herói negro, está marcado na história. E dela ninguém tira a Maria da Ilha, jornalista, escritora, professora e deputada. Em suas múltiplas facetas, aqui nessa noite, nós reverenciamos zumbi, mas também Antonieta. Obrigada. E agora eu vou chamar. Não vou falar palestrante, né? mas a gente vai fazer uma roda de conversa, então, tu estás me olhando, então é, é, é tu mesmo. Eu vou chamar a Luciana. Palmas para a Luciana, gente. Luciana, Luciana de Freitas Silveira, mulher negra, moradora da periferia, mestra no programa de pós-graduação em educação na UFSC, graduada em ciências sociais na UFSC também, educadora popular no projeto Integrar, membro do Gestos, é, gestão estudantil universitária Integrar, militante do Movimento Negro Unificado Santa Catarina, MNU. E doutoranda do programa interdisciplinar de ciências humanas na Ufsc, Luciana, a palavra está contigo. Obrigada. Que desafio, né? É... Então, primeiramente, eu quero saudar os mais velhos e aos mais novos, né? Licença. É... E eu não sou Luan, mas eu escolhi começar com uma poesia, né, para quebrar. Esse momento é importante para a gente nessa casa. Né? E aí eu descobri que sou parente de Oliveira da Silveira. Oliveira Silveira, né? que também é quilombola lá no sul e que foi um dos propulsores do 20 de novembro, né? é, que a gente está debatendo hoje, né? ou esse, esse mês, é, no Brasil. Vamos lá. Encontrei minhas origens de Oliveira Silveira. Encontrei minhas origens em velhos arquivos, livros, encontrei em malditos objetos, troncos e grilhetas. Encontrei minhas origens no leste, no mar, em um dos tumbeiros, encontrei doces palavras, cantos e furiosos tambores, ritos, encontrei minhas origens na cor da minha pele, em mim. Em minha, em minha gente escura, e meus heróis altivos, encontrei, encontrei-as, enfim, eu me encontrei. E eu sistematizei a minha fala para não ir muito longe, porque a gente né, estamos em várias pessoas, e eu espero trazer breves contribuições, mas o breve histórico do movimento negro unificado. E eu dei como um título da minha fala Começo, meio e começo que Remete a Sankofa. Três décadas de luta do movimento negro unificado no estado de Santa Catarina. E aqui eu começo dizendo que Sankofa pode ser entendido como o retorno ao passado para que seja futuro é, é, adquirir conhecimentos e sabedoria e voltar para o nosso povo, para essa construção. E eu quero dizer para vocês que, eu sou muito jovem no movimento negro unificado. eu entrei em 2013/ 2012 quando eu pude ter acesso à Universidade Federal de Santa Catarina onde foi apresentado ao movimento Eu não tinha pretensão nenhuma de entrar no movimento mas eu tinha pretensão de construir a minha identidade como pessoa negra. e eu quero dizer que o menil faz bem esse papel e o Menil fez bem esse papel comigo eu estou dizendo enquanto uma pe a pessoa do Menil né aquela que foi forjada no movimento ele fez esse papel né de reorientar a partir das lutas do passado mas do passado do nosso povo e o Menil tem 45 anos de luta no Brasil e 30 no estado e uma das nossas maiores bandeiras de luta é dentro dos territórios quilombolas urbanos e rurais e aí o Luan já citou para vocês que existe quilombo no estado de Santa Catarina. E se eu não estou equivocado, são em torno de 19 e cada vez mais a gente vem sabendo que aparecem outros quilombos, né? Então, Santa Catarina não é uma colônia, né, de italianos ou alemães, né? Então, é, é nossa bandeira é uma luta nos territórios quilombolas urbanos e rurais, assim como nas periferias de Santa Catarina, onde a concentração de população negra é maior. Atuamos para a formação de lideranças nesses territórios, frisando a importância da identidade e da territorialidade, que é a maior fundamentação que nós temos que é a educação escolar quilombola é a identidade e a territorialidade que fundamenta essa educação. E essa educação é uma conquista que o movimento e as comunidades por meio de uma resolução de número 86 que serve hoje como um mecanismo de garantia fundamental, que é o direito à educação, mas é o direito também ao território, porque é pelo debate da sala de aula que o estudante vai saber que tem um direito a esse território. E é essa mesma educação que dá acesso para combater o racismo institucional. E se a educação humaniza, queremos uma educação para os nossos e com os nossos. O MNU é um movimento, como dizemos, é, nós, que não tem caneta. Aliás, os movimentos sociais não, não têm a caneta que assina. Né? É, o nosso papel, enquanto movimento, é criar fissura nesse Estado racista. E, criando essas fissuras, buscamos caminhos para pautar sempre pelo campo do direito que na sua grande maioria das vezes não atende à questão racial. não atende. E ela é como uma e essa questão racial é uma categoria importante para compreender por que mesmo depois de quase 400 anos, ainda temos, por exemplo, aqui no sul empresas de vinhos, que se utilizam de trabalho escravo e que são autuadas com valores que são migalhas para eles perto da vida daqueles trabalhadores que foram encontrados vocês sabem do que eu estou falando né e aí pensando nessa questão também né nos, nos caminhos que pode possibilitar o acesso da população negra a gente viu hoje nas redes sociais que a comissão CCJ da Alesc arquivou o projeto de lei que destinaria cotas de 20% para os negros em concurso público do governo. Eu estou pasmada, óbvio que não, gente. Esse estado é racista. Ele não vai atuar a favor da população negra, que pelo IBGE nós somos 20%. Mas se a gente for pensar que o IBGE não alcança vários lugares que, por exemplo, alcançou agora as comunidades quilombolas, e eu vou refrisar aqui, alcançou as comunidades quilombolas por um papel, um trabalho feito junto com o Movimento Negro Unificado, agora, em Santa Catarina, nós temos quilombos no IBGE. Então, não fiquemos pasmados que essa casa, essa instituição. E a gente pode pensar que todas as instituições, ou na sua grande maioria, as instituições forjadas no Brasil, não foram forjadas para nós. Com a nossa luta, com o nosso trabalho braçal, pedreiros, faxineiros. Né? Mas não que esses lugares que estão aqui de pé sejam lugares que foram pensados para nós. E eu quero dizer, senhores e senhoras, que para mim o caminho é a educação, ainda é a educação. E, e que a educação quilombola, por exemplo, ela vem de um longo processo, que não dá tempo de contar aqui, mas é um processo pautado exatamente naquilo que nós necessitamos avançar para o povo negro: o direito a ter direito, o direito de ser humanizado, de ser humanizada porque como diz o Krenak, né, no, no livrinho que ele tem, ele diz que tem um clubinho da humanidade que não coloca determinadas pessoas, né? Então, indígenas, quilombolas, povos tradicionais não fazem parte desse clubinho da humanidade. Então, muitos de nós nessa sala aqui não somos os humanizados, né? Desculpa, gente. É... E aí a gente fala da educação escolar quilombola porque é uma pauta importante para o movimento negro unificado e para as comunidades quilombolas, porque nós enquanto e eu sou educadora na, na educação, né, Porque nós quando nós apresentamos ao nosso corpo docente, por exemplo, questões como essa dos trabalhadores ou como essas políticas que não passam aqui na Assembleia Legislativa, né? É, a gente linka isso, né, Muito facilmente com as violências. São violências que a gente está sofrendo. Né? E não são violências tão somente de morte, mas as mortes também. Porque tudo isso recai sobre o corpo, sobre o corpo negro. E aí eu fiz uma rápida pesquisa na internet, assim, bem, bem, bem simples. E aí, nos últimos tempos, olha só as manchetes: mulheres negras representam 62% das vítimas de feminicídio no Brasil, aponta Anistia Internacional, no G. 1 de março de 2023. Uma pesquisa desenvolvida pelo ensino social profissionalizante mostrou que 84% dos jovens negros já se sentiram ou presenciaram situações de preconceito nas escolas ou faculdades do Brasil. O estudo ouviu 2638 adolescentes e jovens com a idade entre 14 e 23 anos. Do total dos participantes, 54 se declararam negros. Aí é do Alma Preta. Esse Alma Preta está lá no Instagram, lá. pode seguir. Negros são o principal grupo vitimado pela violência, independente da ocorrência registrada, e chega a 83,1% das vítimas de intervenções policiais, diz o documento. Esse é do Correio Brasiliense também, desse ano. A população negra encarcerada. No sistema penitenciário brasileiro, atingiu o maior patamar da história do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, iniciado em 2005. De acordo com o anuário da identidade divulgado hoje, dia 20, em 2022, haviam 4, 442 mil negros encarcerados no país, ou 68,2% do total das pessoas presas maior percentual já registrado. Também, esse aqui foi do repórter da Agência Brasil. E aí eu quero dizer para vocês, gente, se isso não é a continuidade de um genocídio que vai se modificando, que vai criando os novos mecanismos para matar, seja de morte matada, eu brinco, ou de morte morrida, a população negra eu não sei. E se esse debate não perpassa dentro da sala de aula, na aula de matemática, na aula de português, na aula de sociologia, na aula de filosofia, na educação física, na aula de artes, o professor também está fadado a corroborar o racismo que tem dentro da sala de aula. E aí eu quero registrar aqui também, já que a gente está num lugar onde a política se faz ou a política se debate, que é importante que a ala da esquerda, que os partidos da esquerda, também compreendam que existem setoriais negros e que eles precisam ser chamados para dialogar com seus partidos dentro das câmaras de vereadores, dentro das câmaras de deputado. É preciso, é fundamental. É esse setorial que vai pautar as coisas. É esse setorial que tem gente da política e gente dos movimentos e gente como a gente que quer debater a questão racial para dentro da política para mobilizar pelo menos quem está aqui a pautar todo dia. Porque se quiser pauta tem todo dia, tá? Quer pauta para a população? Tem todo dia, gente. Abre o jornal. A gente aqui foi uma rápida pesquisa, né? É, então eu acho que é, é, o, é, o debate no campo e eu vou puxar o campo da esquerda que é o meu campo óbvio né não vou puxar a orelha de outro campo que não tem nada a ver com eles então dizer que o campo da esquerda que esse debate é fundamental e que os setoriais né e o setorial do meu partido é importante para que de fato a equidade se estabeleça que ele precise ser colocado devidamente onde tem que ser colocado aonde no centro e eu quero lembrar a todos que a luta de classe, que é o que a esquerda pauta, ela tem cor no Brasil. E nós somos muito mais do que 55%. Porque se 55 ou 54 ou 50% são de negros, a outra parte não é de branco, gente. Qual é o percentual de branco? E que política é essa? Que branco pode? E preto, indígena, e quilombola, e caiçara, e quebradeira de coco não pode? Então a gente precisa pensar e aí a gente precisa pensar que política é essa que a gente também, enquanto cidadão que vai lá votar, a gente não cobra. Olha a diferença que faz as cotas nesse espaço. Quantos de nós poderíamos estar aqui? E olha que eu nem, tenho, eu nem sei quando que eu vou me aposentar, né? Porque nem trabalho direito eu tenho. Agora imagine quem é mais jovem do que eu, né? Então o MNU é, luta por reparação já, Você já ouviram falar, né? alguns já ouviram falar, né? O lema do, do MNU é reparação já. E aí, pensando em reparação já, outra coisa que pass passou pela internet é que o Banco do Brasil pede perdão. Aí eu, eu, eu escrevi: do que, que adianta o Banco do Brasil pedir perdão? Para quê? Quem tem terra no Brasil tem poder. Então, por favor, me devolve ou em dólar ou me devolve em terra. É o que eu quero. E qualquer preto aqui. Aliás, alguém conhece algum preto, latifundiário, dono de terra. Não vale jogador de futebol, nem pagodeiro. Nem... Não vale. Não vale, gente. Porque esse pode ficar pobre muito rápido. Estou falando de terra. Qualquer pedaço de terra. Eu, A minha, a minha casa fica em cima de um terreno 7 por 7 onde era um lixão. Vocês estão entendendo a diferença? De ter terra e ter um pedacinho de terra para fazer um puxado? Tem toda a diferença. Mas aí eu quero ir finalizando. É, e voltando ao título, de pensar começo, meio e começo, porque nosso povo, nosso povo negro é isso. É começo, meio e começo, nunca é fim. Porque quando mataram o zumbi, é, eles só não mataram. Eles faquearam, eles quartejaram, eles salgaram para mostrar para a população daquela época que não ia mais nascer nenhum sujeito igual a ele. E nós estamos aqui. Estamos aqui, vivos. Talvez não tão fortes, mas vivos. É, e eu reafirmo né, que o racismo impede o negro de viver e sentir e querer porque nós, é, nós negros, nós a população negra, nós a população tradicional, nós não temos a mesma relação com a sociedade que a branquitude, né? Porque as coisas são para os nossos. Então, branquitude, não se preocupe que nós não queremos esse lugar. Nós queremos reorganizar os nossos. Nós queremos potencializar os nossos. Nós queremos investir usufruir nas nossas práticas. Isso não quer dizer que a gente está romantizando a pobreza, que pobre ninguém quer ser. Todo mundo quer sair dessa faixa, né? Mas nós é, sabemos e podemos positivar as nossas potencialidades, né? As potencialidades que o nosso povo, nosso povo negro tem, né? Aliás, a África é o berço da humanidade e do conhecimento. Não dá para a gente também trabalhar negritude só na questão de ah meu Deus nanan, Lamura. não a gente tem conhecimento científico fomos nós que projetamos a agricultura instrumentos linguagens a gente é berço do conhecimento. Né? É isso que tem que passar dentro da sala de aula. Não é só o coitado do escravizado. Não, a gente não tem só essa história de derrotado para contar. A gente tem história de luta né? e de, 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 de quem ganhou muitas batalhas. E aí eu vou trazer a citação do Steve Bico, que é um cara que eu estou lendo, que, enfim, ele teve é, muita influência no Apartheid, né? África do Sul. E aí ele diz assim. Saímos em busca de uma verdadeira humanidade. Em algum lugar no horizonte distante, podemos ver o prêmio a brilhar. Vamos caminhar para a frente com coragem e determinação, extraindo nossa força da difícil condição que partilhamos e que de, é, partilhamos e de nossa fraternidade. Sempre estamos por nossa própria conta. Muito obrigada. Obrigada, Luciana. Eu só quero informar a presença aqui da Adriana Valim Lopes, que é a coordenadora do SEJA de Florianópolis. Obrigada pela presença também. E gostaria de chamar o doutor Ribeiro, né, José Elito Ribeiro, ex-presidente do CEPA, Conselho Estadual da População Afrodescendente de Santa Catarina, por dois mandatos, ex-presidente da Comissão da Igualdade Racial AB São José. Membro da Comissão Estadual de Promoção da Igualdade Racial da OAB, de Santa Catarina, membro da Comissão Nacional da Verdade contra a Escravidão Negra do Conselho Federal da OAB Nacional, membro da Coordenação Jurídica da Nova Frente Negra Brasileira Nacional e membro do Movimento Humaniza de Santa Catarina. Ribeiro é contigo, se quiseres levantar, também pode. Vai ficar sentadinho? Então tá. Obrigada. 15 minutos. Ah, ele vai cronometrar. <laughs> Boa noite a todas e a todos. Boa noite a todas e a todos. Boa noite. Então a gente está aqui. É, inicialmente eu quero saudar a deputada Luciana, não só por esse momento, que é um momento extremamente importante, mas por tuas ações no mandato. E a gente tem visto isso, é, é, inclusive participou ativamente é, de um pedido que nós fizemos anteriormente ao projeto que ontem foi fulminado na comissão de Constituição e Justiça dessa Casa. É, então, é, é digno que a gente é, faça esses registros. Quero saudar especialmente a Leida, a lei da. Eu lembro quando a gente foi discutir através do Conselho a criação do Conselho e da Coordenadoria de Igualdade Racial lá em. Tubarão. Lá em Tubarão. É, é... E eu acho que a gente acertou quando, enquanto presidente do Conselho, a gente fez os encaminhamentos que nós fizemos. Mas eu quero. É, é... Além de saudar essa prateia, né, o povo preto, os nossos irmãos que entendem a luta do povo preto na sociedade brasileira, saudar essa juventude, que é quem vai trilhar esse caminho que é, os que vieram antes de nós é, trouxeram, deixaram, mas dizer que eu não me contento, e não posso me contentar, de não ter hoje. Uma deputada ou um deputado preto nesta Assembleia ocupando uma cadeira de forma definitiva. E isso deve ser uma provocação para todas e para todos nós, no sentido de que é necessário, porque a gente sabe o tamanho do problema que a gente enfrenta, o tamanho das dificuldades e que o poder constituído, racializado na estrutura do Estado brasileiro, tem deixado como legado. Então, eu inicialmente queria. É, deixar esse registro é, a ideia é a gente conversar um pouquinho sobre a, a, a dinâmica dos conselhos de direito é, e aí com um, alguma coisa da legislação mas como não é uma aula de direito acho que não cabe ficar trazendo artigo e essas coisas então a gente tenta é, é, fazer aí um caminho nesse sentido o Brasil é, é, viveu sete constituições é, 17 atos institucionais. É, é, é... Da forma mais perversa possível, talvez, esses atos institucionais se deram. É... A Constituição de 1988, de 5 de outubro de 1988, trouxe o aceno do direito, da perspectiva de liberdade e da possibilidade de que essa sociedade caminhasse de forma mais digna, mais justa e mais fraterna. É. A partir daí é, se estabelece a, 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 a determinação da Constituição para que os Conselhos de Direito se constituam. E quando a gente fala dos Conselhos de Direito, nós estamos falando de um espaço de participação fundamental e importante em que todas e todos nós devemos estar atentos, porque necessariamente. A propositura de uma demanda enorme de políticas públicas, né, ao contrário do que diz, é, não desavisados, é, é, muito pelo contrário aos que, de forma é, é, sórdida, é, se colocam no sentido de falar de ideologia e dispensam a, o princípio básico das políticas públicas, da ação republicana do Estado nesse sentido. É, não pode passar desapercebido sob pena de que é, esse resgate que a gente tem feito é, não seria validado então é necessário deixar registrado que os espaços institucionais é, ocupados hoje eles estão permeados pelo racismo institucional e na maioria das vezes é, algumas pessoas é, usam esse espaço para, do ponto de vista da ideologia ou do combate a determinadas ideologias, é, é, é fazerem e aprontarem as coisas mais sólidas que a gente pode imaginar. E, e isso é muito grave, é, em especial para nós, para a nossa juventude preta que está morrendo é, todo dia, toda hora. Mas Antes dessa questão dos conselhos, com a abertura democrática, me parece que o sentido e o propósito que a gente precisava e precisa continuar discutindo é quais perspectivas de caminho a gente pode alcançar a partir desses espaços de debate. Os conselhos de direito, e aí eu cito o Conselho de Saúde, de Educação, e com relação ao Conselho de Educação, uma crítica profunda, porque o Conselho de Educação nunca se dispôs a discutir a Lei 10.639 e a sua implementação efetiva. E é o primo rico da história dos conselhos, não é o primo pobre, não. O Conselho de Educação tem uma responsabilidade enorme, fundamental, e insistentemente vira as costas para o debate das políticas públicas que são tão necessárias e nela se insere é, a lei 10.639 de 2003 com a obrigação do ensino, do estudo da cultura do negro no Brasil e na África. É... As ações é, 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 dos conselhos né, e dos seus respectivos conselheiros é, elas são fundamentais. Primeiro, porque há uma paridade é, em que a sociedade tem assento é, com as indicações de governo, é, com a possibilidade de amplos debates, em que pese, muitas vezes, é, algumas ações propositivas desses conselhos não caminharem, e elas não caminham exatamente porque é, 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 você consegue perceber é, nas administrações é, uma uma ação violenta para que isso não aconteça não é incomum se pautar políticas públicas que são fomentadas nesses espaços e a gente tem uma dificuldade de implementação muito forte dessas políticas e essa dificuldade se dá exatamente porque gestores e gestoras e Santa Catarina tem sido assim recorrente nisso a Secretaria de Educação do Estado tem na sua política ou na sua não política a implementação da Lei 10.639 e tantas outras ações que são fundamentais e essenciais para que a gente possa discutir uma sociedade que se pensa uma sociedade melhor, uma sociedade de avanço. Essa proposta das políticas públicas a partir dos conselhos, e eu pude presidir o Conselho Estadual da População Afrodescendente por dois mandatos. Tive a oportunidade de, a partir dali, entender como é que a gente pode criar mecanismos de ação para dialogar com a sociedade. Mas é fundamental também que essa sociedade, em especial essa juventude, também dialogue ou também procure um diálogo com esses conselhos essas ações elas são necessárias mas é fundamental que haja uma participação e essa inclusive é, deputada anteontem houve uma, uma live feita aqui e eu estava de casa estava no escritório ouvindo e fiquei assim bastante é, não indignado porque a gente sabe mas a, a, as pessoas que passaram pelaquela live fazendo é, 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 críticas é, Lamentáveis, né? no sentido de que é, estão discutindo uma ideologia do PT é, ah. ou, ou dos partidos de esquerda, né? e, inclusive, infelizmente, por pessoas que talvez se tivessem conhecimento, e entendimento de pertencimento de quem são, não estivessem fazendo essa crítica. Quem quiser é, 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 comprovar é só ver o que, que algumas pessoas proferiram como palavras na, na, naquela live. Então eu, eu fico pensando que a necessidade do debate a partir dos conselhos de direito ela demanda uma dinâmica de, de movimentação nossa é, de cobrança, de participação, de ação efetiva sob pena dessas políticas não se efetivarem. É, é, os marcos legais, então a lei 10.000, 288, o Estatuto da, da, da Igualdade Racial, a Lei 10.639, e outras tantas leis, elas não atingem a perfeição se nós não pudermos fazer uma cobrança ativa e propositiva do que elas indicam. Nós tivemos ontem aqui, ontem, quarta-feira, dia de Xangô, dia da Justiça, caô cabecilê, né? para o povo de religião, uma decisão assim, uma manifestação que não é para nós absurda, embora revoltante, não é absurda, porque aqui do lado a Comissão de Constituição e Justiça fulminou a possibilidade de que andasse, caminhasse um projeto de lei que discute cotas no serviço público. E isso não foi uma ação deliberada, isso é uma ação pensada hoje hoje durante o dia um deputado desta casa fez publicações nefastas sobre o que aconteceu ontem e eles não fazem deliberadamente isso é feito com absurda consciência do que eles estão fazendo e nós precisamos nos organizar no sentido de que como é que a gente reivindica ou como é que a gente faz uma proposição de contradição a essa lógica nefasta que está escrita. Né? É, e aí, deputada, eu quero passar as suas mãos, embora não seja uma audiência pública, é, esse, esse é um, um, um projeto de lei que institui o Programa Municipal Floripa Antirracista, estabelece estratégias de combate ao racismo e de incentivo às ações afirmativas para afrodescendentes no município de Florianópolis, e revoga a Lei nº 9.000... 580 de 2014. Eu vou pedir, vou, vou pedir licença em ler o, o artigo 5, porque eu acho que ele tem uma significativa importância. O município de Florianópolis Florianó, se compromete, a, com relação às políticas de ação afirmativa continuada, a reforçar e aprimorar as políticas de ação afirmativa já em vigor no município, incluindo cotas em concursos públicos e a promoção da diversidade nos quadros de funcionário, nos termos no Estatuto do Servidor e em outras normas complementares. 2. Com relação às campanhas de conscientização permanente, continuar a realizar campanhas de conscientização pública sobre o racismo e suas implicações, bem como manter a celebração do Dia Nacional da Consciência Negra e outros. Então, eu acho que é um é, é, e, e aí a gente pensando estratégias, né? Como é que a gente reverte a lógica? Se ontem houve uma determinação de, de que fulminou a possibilidade de um projeto de lei é a gente pensar quais são as possibilidades além das possibilidades jurídicas que a gente já está tomando. Hoje nós tivemos uma, uma, uma conversa com o Ministério Público muito importante. Então duas ações devem ser propostas por esses dias para fazer uma contraposição e discutir porque não há inconstitucionalidade, né? Não há inconstitucionalidade, não há vício de inconstitucionalidade. O que o que há é uma má vontade política. É, com a preponderância do pensamento racista de algumas pessoas nessa casa, ou de alguns parlamentares e de algumas parlamentares dessa casa. E a gente precisa entender como é que essa lógica funciona, exatamente para se colocar de forma contrária. Então, é, é, passo aqui a, as suas mãos para que a gente possa, a partir daí, fazer a discussão. É, os conselhos de direito devem agir na formulação de políticas públicas, naquilo que é pertinente. Dentro do seu limite de competência, como um longa-manos do Estado, ou seja, como um braço do Estado. Os conselhos de direito são os que apontam políticas públicas, são a, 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 através ou, ou por entre o, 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 as, as respectivas administrações, é aquele que auxilia nos encaminhamentos para a formulação das políticas públicas. É, aí, como eu disse, os primeiros conselhos, crianças da, é, os primos ricos, né, o Conselho de Crianças e Adolescentes, Educação, Saúde, tem maiores condições de agir, inclusive politicamente, porque acaba tendo um peso de referência muito maior. Parênteses é, para o Conselho de Educação já foi feito. Mas é necessário também imaginar e entender a responsabilidade dos conselheiros é, nesses conselhos. Eu lembro que, quando eu tive à frente do Conselho, e um, um dos deputados que se manifestou hoje, ah, foram, foram cinco, né? é? Eu não lembro o nome. Foi um dos deputados que nos recebeu, deputada, na, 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 na terra dele, é, criando o Conselho. Então, eu queria saber, e, e eu, eu ainda vou perguntar para ele, se ele estava equivocado lá ou se ele está equivocado aqui porque assim ele fez um, né, um contrassenso à, à ação dele é, o que entendo eu cabe uma uma, um, uma uma pergunta pelo menos um questionamento mas a, os conselheiros também têm suas responsabilidades é, inclusive podendo responder é, por algum ato que de repente faça é, e que vá contrário à determinação ou o assédio ou qualquer coisa nesse sentido. As políticas públicas, ao contrário do pensado por alguns parlamentares como uma proposta tacanha de ideologia, se furtam a discutir para a manutenção das suas benesses. E, como foi dito aqui, é, o Estado brasileiro, e aí Clóvis Moura, para quem não leu, eu, eu indico... É, a Rebelião da Senzala, ou qualquer outro livro dele, e um cidadão chamado Guerreiro Ramos, que nós, que nós não é, é, trabalhamos, né, nós, negros, é, não temos dado a importância devida, sociólogo, advogado, que travou uma luta ideológica dentro da universidade, porque ele entendia que a academia não era apenas aquela formulação que a sociedade pensa, que a sociedade vê. E, em especial, para discutir a sociedade na América Latina. Porque a academia brasileira ainda tem um olhar de viés americano, um olhar de viés centro-europeu. E isso é muito ruim. E, em especial, reflete no homem, na mulher negra. Na juventude preta de uma forma geral. Porque a impossibilidade ou a invisibilidade que se deu a partir dessa lógica, dessa lógica nefasta constrói uma perspectiva de não acesso a esses espaços e que as cotas vêm devolvendo aos poucos. Aliás, outra é, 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 ação deliberada é fazer crer que cotas se resumem em si e quando na verdade a gente está discutindo políticas públicas e existe uma série de políticas públicas dentro desse processo ou dentro dessa ideia da de onde se insere a política de cotas. Mas esse Estado brasileiro com o racismo que tem praticado 24 horas por dia insistindo em não tratar a mulher preta no parto é, devidamente, porque em tese sente menos dor, é, matando, eliminando a juventude preta da nossa sociedade. E eu não falo, a primeira ideia de abordagem ela precisa se dar com o sentido de eliminação, de morte. É, não há que se falar em uma política de segurança. Com o viés que a polícia tem no seu DNA. E esse homem ou essa mulher que está na polícia, ele antes disso é um ser humano. Só que a invisibilidade que ele tem a partir do momento em que ele acessa aquela farda, ela o coloca numa condição que retira dele esse sentido de dignidade. E esse, a ausência do sentido de dignidade se resulta na letalidade da polícia no Estado brasileiro, do alto índice de mortalidade no Estado brasileiro. O STF acabou de julgar é, uma, uma, uma ação, uma DPF, é, que é uma ação é, é, por onde se discute é, mecanismos da Constituição Federal. Em que o STF julgou o estado de coisas no sistema penitenciário. E a decisão do STF é para que nos próximos dois anos, dois, três anos, salvo engano, o Estado brasileiro reorganize todas as ações carcerárias, todas as políticas carcerárias. Mas isso passa necessariamente pela formulação de políticas públicas. Isso passa necessariamente pela ideia de que a não letalidade policial, que a violência policial é, estatal, precisa ser analisada é, com uma lupa, sob pena da gente continuar vendo para além das cadeias o estado de coisas que a gente vê nas periferias. A letalidade policial, a morte de jovens de forma violenta. Na periferia é algo sério, é algo que atinge a nossa sociedade de forma direta e que impede que a sociedade avance no mercado de trabalho, impede que essa sociedade avance com as perspectivas de inclusive as aposentadorias. Tem uma demanda muito grande de questões que é necessário que a gente discuta e esse espaço. É, ele é um espaço fundamental, mas ele não pode ser um espaço único. E aí a provocação é, é necessário que cada uma, que cada um que aqui está, discuta isso e principalmente do homem branco da mulher branca. e quando a gente diz isso diz reconhecendo que a gente tem parceiros identificados nesse grupo, mas é necessário que possa se discutir, as políticas de promoção da igualdade racial nesses espaços, porque há lugares em que a gente ainda não chega. Então, para concluir, quando o Guerreiro Ramos discute o racismo ou propõe a discussão do racismo na América, né? É exatamente com o viés de poder trazer, ou com a possibilidade de poder trazer, uma discussão que colocasse uma nova forma de debate sobre quem nós somos. Porque não nos reconhecemos enquanto povos indígenas, nós não nos reconhecemos enquanto comunidades tradicionais quilombolas, nós não nos reconhecemos enquanto pretos e pretas nessa sociedade. Reconhecimento esse, aliás que é deliberado o Estado brasileiro cuidou de fazer com que o nosso pensamento ou não letramento o nosso não a não cultura se desse no sentido de que a ordem branca posta a ordem branca colocada é uma ordem que como disse o, o, o cara que escreveu Casagrande Senzala de que Gilberto Freire de que nós não precisávamos nos preocupar é, com as questões raciais no Brasil porque em breve tempo seria miscigenado mentira né ah, 55 56 prova que é mentira mas essas ideias elas estão vigentes até hoje e às vezes numa parcela significativa no subconsciente. Então é necessário que a gente faça essa discussão. É fundamental que a gente troque essas experiências com o viés da discussão das relações étnico-raciais. Sob pena de a gente não conseguir avançar muito mais. E o não avanço significa o impedimento de crescimento da sociedade. Então, todas as ações e os conselhos de direito têm uma participação fundamental, importante nesse aspecto, e fica aqui o convite para que conheçam, participem dos conselhos, porque é uma dinâmica que possibilita que as políticas públicas sejam efetivadas, com todas as dificuldades. E eu lembro que, quando nós assumimos o conselho, nós tínhamos dois conselhos, fora o de, de, da capital... E não tínhamos, e tínhamos uma coordenadoria na capital. Nós saímos do conselho com sete conselhos criados e com duas coordenadorias é, é, criadas. Então, assim, a possibilidade de se avançar nessa ideia, nessa temática, ela é muito grande, mas é necessário que tenha uma participação efetiva de todas, de todos. É, o direito é um conjunto de normas e regras que regulam. A vida das pessoas em sociedade. Mas o direito não pode ser algo estanque, o direito não é algo estanque, ele tem que estar em transformação. E a transformação que a gente precisa para que o direito se traduza em realidade, ela depende muito de cada um de nós, de cada uma de nós, no sentido de que transformar é poder discutir abertamente, ouvindo. É, o que se tem como pensamento para que a gente possa é, não só dialogar, mas que a gente para que a gente possa efetivamente fazer mudança e não só mudança legal, mas as mudanças sociais que nós tanto precisamos e nesse sentido é que a discussão das relações étnico-raciais precisam se permear todo e qualquer espaço de debate, né é, nós precisamos pautar esse debate. Nós temos que pautar esse debate, como disse a Luciana: é muito bom ter parceiras, é muito bom ter parceiros, mas nós sabemos o peso é, do que é ser preto nesse, nesse país. Assim como a questão das mulheres, é, nós homens só podemos nos colocar no sentido de dizer: podemos auxiliar, estamos juntos, mas não nos cabe discutir pauta feminina do ponto de vista e do olhar da mulher. Então, a, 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 a possibilidade que os conselhos dão, é, os conselhos de direito dão, elas são é, muito grandes. Mas é necessário que haja provocação, é necessário que haja participação, sob pena da gente não caminhar. E quem tiver dúvida, é só olhar é, é, alguns conselhos, ou como tem sido tratado alguns conselhos é, no estado de Santa Catarina. Com um governador, e agora de forma mais direta, um governador que não tem a menor preocupação com as políticas públicas, de um governador que não tem sequer a ideia ou a perspectiva de diálogo de forma mais próxima para que essas políticas se implementem. Então a gente vai ter muita dificuldade, mas essa dificuldade depende também da nossa luta e da nossa atuação. Os aspectos legais que o direito traz, eles são fundamentais, mas não adianta a gente falar de direito em uma sociedade que não está estruturada para entender minimamente e para compreender a importância dessas ferramentas legais. Então é necessário que a gente provoque a discussão, que a gente faça o debate, porque é só com essa discussão, é só com esse debate que a gente vai poder avançar. Era isso, obrigado. Então, eu chamo agora a Maria Aparecida Rita Moreira, mulher negra, comprometida com a luta antirracista e professora aposentada do Estado de Santa Catarina, pós-doutora em educação pela Universidade Federal, a UFSC. Nesta, nesta mesma universidade, concluiu o doutorado em literatura brasileira e mestrado em inglês. Atualmente, é presidente da Associação de Educadoras e Educadores Negros e Negras. Negres de Santa Catarina. Participa como membro da BPN e do grupo de pesquisa Literalize, da UFSC, roteirista do documentário Toque de Melanina, Legado de Resistência, e do documentário Paulina Tiziane, do Mar que nos separa, a ponte que nos une. Pesquisa a literatura negra brasileira e realiza formações e educação para as relações étnico-raciais. Recebe Maria Aparecida com sua fala intitulada Reflexões da Associação de Educadores educadoras negras e negros e negras e negros de Santa Catarina sobre a perspectiva da lei 10639. Cida contigo. Boa noite a todos. Então, boa noite. Vamos ver ir... boa noite aí com mais vontade, pessoal. Boa noite. OK. Muito bom. É muito bom a gente estar junto aí ver tantos estudantes. Eu estou aposentada aí desde 2017 e é sempre muito bom a gente olhar para uma plateia e ver estudantes, né, ver professores, uh, e então eu inicio a minha fala uh, pedindo licença aos mais velhos, mais velhas que me permitiram estar aqui hoje, que abriram os caminhos para que eu pudesse estar aqui falando e aos mais jovens e mais velhas e os mais jovens nessas né, crianças e nessas e lembrando as crianças eu gostaria de trazer a menina Luna, que foi uma menina de São Francisco do Sul, que numa formação que nós fizemos há pouco tempo, ela pediu licença em um evento, pediu a palavra para poder falar de um caso de racismo que ela sofreu na escola. Uh, e então eu trago a menina Luna porque pequena, ela deve ter uns oito, nove anos. Ela já está empoderada para continuar essa luta, se defendendo, falando o que sofreu. Uh, gostaria de saudar a professora Luciana Carminati, por essa iniciativa e dizer o quanto isso é importante, e por todo o trabalho dela frente à educação. Eu falo aqui, vou falar aqui a partir da educação, como educadora que sou também saudar a Leida, né? E saudando a Leida, saudos a ah, todas as pessoas que estão presentes aqui e nos ouvindo também. Ah, e eu escrevi na realidade um texto porque senão a gente começa a falar, a falar e acaba se perdendo, tá? Então eu pretendo expor alguns pontos e eu espero que eles possam provocar as contribuições nossas ao final. Tá? Eu vou dividir a minha fala em dois blocos. Um bloco trazendo algumas reflexões e um outro bloco trazendo algumas ações, porque eu, eu considero importante, ao mesmo tempo que a gente apresenta uh, as situações, a gente também trazer sugestões, o que pode ser feito e o que já está sendo feito. Uh, a minha provocação inicial para nortear as reflexões durante a primeira parte da minha fala é como vivenciar o princípio Sankofa. Olhar o passado para ressignificar o nosso futuro. Com esse questionamento em mente, quero lembrar que, desde que foram sequestradas lá no continente africano, as pessoas negras se rebelaram, não aceitaram. Porém, essa resistência foi e ainda é omitida. Ela não esteve presente e não está presente muitas vezes em muitos livros didáticos ou nas falas de, da maioria das professoras e professores que atuam nas salas de aula brasileira. Muitas pessoas que atuam na educação desconhecem que nas pautas do movimento negro sempre esteve a educação. E o reconhecimento das contribuições das pessoas negras na construção do Brasil. Tem profissionais da educação que ainda hoje desconhecem que, em janeiro de 2003, foi aprovada a Lei 10.639 e que a presença dessa lei, alterando o artigo 26A da Lei de Diretrizes de Base da Educação Nacional, ela foi fruto do movimento negro. Muita gente não, não sabe ainda, né, que é o um movimento negro que trabalhou muito, batalhou muito para que nós tivéssemos essa lei. Muitos profissionais da educação nunca leram o parecer do Conselho Nacional de Educação, número 3, e a resolução número 1, ambos de 2004, o primeiro que regulamenta e a segunda que institui as diretrizes curriculares nacionais. Para a educação das relações étnico-raciais e para o ensino de história e cultura afro-brasileira e africana. No momento em que os professores tiverem, lerem, que a gente pode baixar, de fazer download desse documento, a partir do momento que conhecerem essas diretrizes, com certeza muita coisa pode ser mudada na sua prática diária dentro da sala de aula. Muitos profissionais de educação afirmam não trabalhar com a temática étnico-racial por falta de material e conhecimento. Ignoram, portanto, os materiais que foram produzidos pelo MEC a partir de 2006 e muito antes nós já, temos, nós já tínhamos produções do movimento negro tratando, falando sobre as nossas lutas e como nós contribuímos na construção desse país. É possível encontrar também inúmeras pesquisas desenvolvidas por pesquisadores de diferentes áreas que tratam da temática no banco de dissertações e teses das universidades. O artigo 26A, que diz que a história e a cultura africana e afro-brasileira deve ser trabalhada em todo o currículo e durante... O ano inteiro. Então, a gente tem que lembrar disso, né? O, o artigo 26A ele pauta que nós temos que trabalhar essa temática durante o ano inteiro. Nós sabemos que Santa Catarina é o segundo estado brasileiro com o maior número de células neonazistas. Os casos de racismo estão presentes em nossas escolas. Como as escolas têm lidado com essa realidade. Quando começamos a pensar nos, anos, nos 20 anos da lei, percebemos então uh, o que a Maria Aparecida Bento chama de pacto narcísico da branquitude. E quero trazer as palavras de Maria Aparecida Bento para elucidar o que eu estou falando e quando vocês ouvirem vocês vão ver que essas palavras elas dialogam com o que já foi falado aqui pela Luciana, pelo Ribeiro. Então vocês vão ver como o que a Maria Aparecida Bento traz, ela está dialogando com o que já foi apresentado aqui nessa mesa. Abre aspas. É evidente que os brancos não promovem reuniões secretas às cinco da manhã para definir como vão manter seus privilégios e excluir os negros. Mas é como se assim fosse. As formas de exclusão e de manutenção de privilégios nos mais diferentes tipos de instituições são similares e sistematicamente negadas ou silenciadas. Esse pacto da branquitude possui um componente narcísico de auto preservação, como se o diferente ameaçasse o normal, o universal. Fecha aspas. E aí caberia todo um processo, né, de reflexão sobre o que é considerado normal e universal, né? Que a Cida Bento apresenta aqui nessa citação. Mas só para instigar o pensamento, lembro que as pessoas falam os negros, os indígenas, mas não falam os brancos. Esse pacto que a Cida Bento apresenta nos chama a refletir sobre o que significa ser branco. e aí eu poderia fazer um longo levantamento de dados, né, para pensar de que forma que esse pacto narcísico da branquitude opera na manutenção do racismo, de que forma associado ao mito da democracia racial os privilégios da branquitude eles são garantidos. Ah, e aí com certeza, né, pelo que já foi dito hoje, ah, com esses pactos aí Travados em determinados momentos impedem que leis não sejam aprovadas quando as leis não beneficiam um determinado grupo. Ah, e também poderia falar de muitas outras questões, mas como eu disse que ia dividir a minha fala em dois blocos, eu quero trazer agora algumas ações. E essas ações elas vão estar relacionadas à associação da qual eu faço parte e que estou no momento até o final desse ano como presidenta, né? Estou largando, mas continuo fazendo parte da associação. Então, o descaso com a implementação da lei fez com que no final de 2022 a Associação de Educadores Negros, né, Uh, eleja como a sua prioridade as reflexões e ações sobre os 20 anos da 10.639. Então, eu vou falar rapidamente o que é a Associação de Educadores Negros. né? Ela foi fundada em 20 de novembro de 2020. Ela teve um ano antes disso de encontros mensais, onde, as, onde professoras professores se reuniam uh, em São José. E uh, desses encontros, em 20 de novembro de 2020, nasce a Associação ela tem como base o acolhimento aos professores negros e negros de Santa Catarina, a luta antirracista e também, obviamente, né, luta por uma escola pública de qualidade para todas as crianças e jovens, para todas as pessoas. De 2020 a 2023 a gente realizou diferentes formações e também tam nós trabalhamos, né, com acolhimento de sonhos e do psicológico das nossas associadas e associados. Em 2021 nós criamos dentro da associação uma coordenação de trabalho que é a Educação sem Racismo. Tem aí o um e-mail e a gente tem recebido então denúncias de casos de racismo tanto de estudantes quanto de professoras, professores. E aí a gente lembra sempre que a atuação dessa dessa coordenação ela é uma, ela trabalha sempre com ações Pedagógicas. Tá? Então, a gente faz o acolhimento e, a partir daí, a gente vai nas escolas, tem ido nas escolas, uh, trabalhando, fazendo um trabalho de letramento racial. Então, são ações pedagógicas. Tá? E aí, no início de 2023, no na, na realidade, no final de 2022, na última reunião nossa, nós elegemos como nossa prioridade os 20 anos da 10.639. Em 2023, no início, nós acionamos a 25ª Promotoria da Capital e, a partir dessa data, nós estamos dialogando com a Secretaria da Educação do Estado e começamos também já um uh, diagnóstico com as secretarias de educação uh, do muni dos municípios, através da Undime. Tá? Nós criamos um formulário que serviu de modelo para a Secretaria de Estado. E esse mesmo formulário foi enviado para todos os municípios de Santa Catarina. Então, 264 municípios, até a data de hoje, né, já responderam, mas a gente continua recebendo respostas aí até o final do ano. E aí a gente vai começar a tabular esses dados dos municípios. E a Secretaria de Estado, então, ela fez baseado no formulário, ela mesma fez esse levantamento uh, das escolas estaduais e nos apresentou então numa numa reunião os resultados uh, que diz que 1.319 escolas responderam esse formulário dessas escolas eu vou trazer só alguns dados 78% elas Responderam que tem as, as leis 10.639 e 11.645 no projeto político-pedagógico. Só que é importante lembrar que estar no projeto político não significa que está na sala de aula, certo? Porque se coloca no projeto, não significa que eles estão trabalhando com a, essa temática no dia a dia da sala de aula. Dessas 57%, pelo menos que responderam, não adquiriram nenhum material. Nem livro, nem brinquedo, nem jogos. Então é muito interessante quando elas respondem, quando 65% diz que está fazendo formação para professor, mas que 57% não adquiriu material nenhum. Então, como é que eu vou estudar. Se, a gente, se não adquirir o material, se não tem leitura, se não tem uh, livros na sala de aula, livros de literatura, livros para os professores uh, estarem estudando e dialogando. E uma, um fato muito importante é que 36% registrou casos de racismo na escola. Vocês podem dizer assim: 36% é muito pouco, mas é que nós fomos afrontados, associação, por um diretor de uma secretaria a gente não vai dizer qual das secretarias, né? Com a declaração de que para enfrentar o racismo na escola era necessário a apresentação de dados. A gente falou, ó, oh, está acontecendo, a gente está sabendo que está acontecendo, muitos casos de racismo e é preciso fazer alguma coisa. E ele nos respondeu, mas sem dados, sem um diagnóstico, a gente não pode fazer nada. Então agora nós temos um diagnóstico, 36% das escolas fizeram esse registro. E aí a gente quer fazer a ressalva de que nós não podemos confundir bullying com racismo. É preciso que a gente nomeie o que está acontecendo, porque hoje em dia se colocou num grande guarda-chuva, tudo é bullying, tudo é bullying, tudo é bullying. Uma outra observação importante que é preciso fazer é que nós não podemos considerar o racismo uma brincadeira. Então, nas respostas que foram dadas, muitas vezes que a gente pergunta o que é que foi feito quando acontece racismo, eles dizem: "Ah, o que foi feito?". A gente conversa com as crianças, elas dizem que é só uma brincadeira. A gente pede para pedir desculpa. Está tudo ok? Não está tudo ok. Não é esse o procedimento que tem que ser feito. Então nós precisamos ter ações concretas para combater o racismo no espaço escolar. É fundamental, tá? e aí a gente não pode de forma nenhuma tratar como brincadeira então o que nós observamos é que a população negra permanece em um exercício de resistência contínua sem que o pacto silencioso que mantém os privilégios brancos sejam rompidos e aí eu retomo a Maria Aparecida Bento abre aspas Descendentes de escravocratas e descendentes de escravizados lidam com heranças acumuladas em histórias de muita violência que se refletem na vida concreta e simbólica das gerações contemporâneas. Fala-se muito na herança da escravidão e nos seus impactos negativos para as populações negras. Mas quase nunca se fala na herança dos escravocratas e, no seu, e nos seus impactos positivos para as pessoas brancas. Fecha aspas. Então, é preciso admitir que o ponto de partida para as pessoas brancas e para as pessoas negras não são os mesmos. Então, nós não podemos calar, né? cada um na sua área. E ao mesmo tempo, aqui em atividades interligadas, nós temos que trabalhar para mudar a realidade de desigualdades que marca nosso país. Então nós da associação, enquanto movimento civil, nós estamos tensionando as secretarias no intuito de garantir a implementação da lei. Iremos continuar nessa função porque acreditamos que a função do movimento negro compactua com o pensamento de Conceição Evaristo quando diz: abre aspas A nossa escrevivência não pode ser lida como histórias para ninar os da casa grande e sim para incomodá-los em seus sonhos injustos. fecha aspas o nosso papel enquanto sociedade civil é de ação, e a minha provocação aqui final é que a gente possa, né, no final aqui da nossa conversa, quando a gente abrir, nós possamos aí ter algumas propostas concretas de ações para 2024 que garantam um avanço significativo de implementação da lei. Que garanta o avanço uh, significativo na luta antirracista, para que possamos ter a tranquilidade de que nossas crianças, com os seus sonhos, com suas corporeidades, possam ser respeitadas nos espaços educacionais e em todos os espaços. Obrigada. Cida, obrigada. Obrigada pelas pela tuas falas. E Eu chamo agora a Regina da Silva Suenes, que é graduada em Serviço Social pela Universidade Federal de Santa Catarina, especialista em Gestão Pública Municipal, Gestão em Saúde Pública, Administração Pública e Gerência de Cidades, mestranda em Serviço Social, do Programa de Pós-Graduação Serviço Social Tema da Migração. Compõe o um coletivo de assistentes sociais negros e negras de Santa Catarina, Magalida Silva Almeida. Participou do projeto Praxis Racista no curso de formação de formadores antirracistas, coletivos Veias Abertas, na UFSC. Tem experiência nas seguintes áreas, educação infantil e ensino fundamental, como professora na gestão pública municipal, atuação como uma assistente social da prefeitura. Servidora pública estadual desde 2014 e atua como assistente social na Secretaria do Estado de Desenvolvimento Social. E eu vou pular um pouquinho aqui, porque é bem grande assim. A Regina também é técnica da Gerência de Gestão do Trabalho e Educação, Permanente Sistema Único de Assistência Social, o SUAS, e desde 2019 compõe a equipe da Diretoria de Direitos Humanos da Secretaria do Estado de Assistência Social, Mulher e Família, como gerente de políticas para igualdade racial e imigrantes. O título da fala da Regina é Migração e Racismo, de Santa Catarina. Está com a fala, Regina? Aqui, deu, deu, deu. deu. Obrigado. Então, boa noite aqui a todas as pessoas presentes. Primeiro é uma honra estar aqui. Agradeço a minha amiga Aleida pela parceria. Que eu acho que é uma, um trabalho gigante que a gente tem que fazer, e essa integração, essa articulação entre todos nós é muito importante. Agradeço e saldo a, a nossa querida deputada Luciana Carminati, os nossos amigos aqui da mesa a Maria Aparecida, o José Elito Ribeiro, a nossa querida Luciane de Freitas do Movimento Negro Unificado, sempre é uma um, é uma honra sempre, né, um prazer a gente estar uh, em debates, em diálogos antirracistas que fazem parte assim da nossa caminhada, do nosso trabalho. É, muitas vezes a gente fala num grande currículo aí, mas o que importa realmente é o, a caminhada que nós temos. Né, na nossa luta aí diária, seja nos municípios, né, nas escolas, nos movimentos, né, que nos, na parte aí do, do direito que também o nosso amigo Ribeiro trouxe. Então, quando as pessoas que estão aqui nessa mesa né, falaram, eu me senti assim privilegiada né, e também articulando com a fala que eu vou fazer agora. Porque eu trouxe, sabendo que ia ter uma fala sobre a questão quilombola, educação, né, uma parte mais jurídica, né, eu trouxe um tema assim, muito presente no Estado de Santa Catarina. É, inclusive, eu trouxe rapidamente, é, para nortear esse trabalho, uma apresentação que que é, que tem que refere à questão migratória no Estado hoje. Eu até estou verificando se tem alguém aqui que. Alguma pessoa que migrou aqui, imigrante aqui, eu acredito que não, não tem alguém, tem? Algum imigrante aqui? Não. Mas vocês sabem que esse trabalho da migração, esse tema, está muito presente no nosso estado de uma forma gigante. E eu só vou fazer uma fala para começar essa esse trabalho de um imigrante lá do, do município de Chapecó, porque vocês vão de cara saber que a migração tem uma relação muito íntima, né, com toda essa trajetória histórica do povo negro, né, ela perpassa, né, toda essa questão do racismo estrutural, né, que é essa estrutura fundamentada, né, nessa superioridade de uns e detrimento de outros. Então é disso que a gente fala o tempo todo desse racismo, dessa estrutura que permeia, né, o cotidiano, né, os espaços que nós vivemos e de, de, de determinada forma que a gente nem se dá conta, né, que a gente trata como se fosse uma normalidade, mas que não é, que está presente aí. Então eu gostaria só de rapidamente ler para a gente nos sensibilizarmos, né, dessa atualidade da fala do imigrante que diz. É, ele fala o seguinte. Quando nós chegamos aqui em 2012, era como se tivesse chegado um grupo de escravos. Na leitura da sociedade, a gente só precisava comer e pronto. Estranhavam quando nos viam arrumados e usando celular, como se a gente tivesse saído de outro planeta. Quem falou isso foi um imigrante. É haitiano, do município de Chapecó. Isso foi em 2021. É, se tu quiseres passar, ou eu tiver o esqueminha para passar, a gente já vai conversando. É, eu vou ficar um pouco assim, porque é um tema. Quer ficar em pé? É. Posso ficar aqui? É. Por aqui tá bom. Pode ficar. Uhum. Então, só assim, vai falando que, a, que, é. ela, vai, que ela não está é. olhando. Então, eu vai... eu estou vendo aqui que eu, eu acredito que todo mundo que está aqui já se deparou aqui no, no centro de Florianópolis no, na, no município onde vive né com a questão da migração né e da necessidade de a gente estar tá trazendo isso para o nosso para nossa conversa hoje porque nós não não estamos falando de uma migração europeia de uma migração branca né que nós já sabemos todo esse contexto histórico nós estamos trazendo novamente Talvez com uma outra roupagem, a migração negra, com imigrantes que vieram, que estão vindo para o estado de Santa Catarina. Mas eu queria dizer para vocês que essa mobilidade, como eu falei, ela está indissociada da, próxima, da própria história da humanidade. Tá? E, para isso a gente precisa saber o que é, que é migração, o que é, que é imigrante e o que é refugiado. Eu acredito que atualmente, na, no dia a dia de vocês, vocês escutam assim, pô, aquela pessoa que está ali ele é, um, ele é um imigrante, é um imigrante internacional, porque ele veio lá da Venezuela, ele veio do Haiti, ele veio de Abissau, ele veio de Cabo Verde. É ou não é? E vocês, não sei se vocês estão percebendo que a maioria dos imigrantes agora do Estado de Santa Catarina são imigrantes negros. Parece que a gente está vendo uma nova roupagem, da nossa história. Então, que imigração internacional é essa? Que pessoas são essas? São pessoas que deixaram seu país de origem ou residência e se fixaram em outros lugares do mundo, especialmente no Brasil e aqui em Santa Catarina. E eles estão permanecendo aqui temporariamente, né, e atravessando fronteiras para ter um pouco um pouco mais de dignidade em busca de trabalho. E quando eu digo de trabalho é quando vieram aqui para Santa Catarina esses, esses imigrantes internacionais, é, eles vieram realmente por uma condição econômica melhor, porque essa migração que vem para cá ela é, ela é perpassada pela questão econômica. Então esse é um imigrante internacional. Tá? E aí nós temos o que? Aquela pessoa que veio se refugiar aqui, ele é imigrante, sim, ele também é imigrante, tá? Nós temos imigrante internacional e o refugiado também é um imigrante. Só que esse refugiado ele veio por um motivo para cá, para, para o nosso país e para o nosso estado. O refugiado é uma pessoa que, receando, né, está perseguida em relação da sua raça, da sua religião, da sua nacionalidade, né, da sua convicção política, tá? Ele não consiga mais viver no seu país e tenha que realmente é, se refugiar em outro país. Nós temos muitos casos no Brasil e aqui em Santa Catarina e eu acho que nós temos que chamar a atenção sempre para isso hoje, né, trazendo esse imigrante, né, para esse lugar para que tenhamos entendimento. Eu acho que esse espaço de diálogo aqui de que nós estamos, essa proposta aqui é para isso também. É para trazer informação, né, e para trazer esse novo olhar, tá, sobre a questão migratória. Então, o que, é que acontece com a migração hoje, né, contemporânea? Ela é silenciada, ela é desigual? Sim, como histórico da nossa sociedade em relação ao imigrante negro. Tá? São processos bárbaros de expropriação tá? que estima hoje um bilhão de pessoas tá? vivendo imigrando, imigrando no mundo. Tá? Mais de 230 milhões vivendo fora dos seus países. Quem diz isso, quem dá esse dado, é a Organização Nacional pra, pra, da, das Nações Unidas, que é a ONU. E Quem trabalha nessa área a gente tem um trabalho muito grande com as Nações Unidas, né, com, com a OIM, né, e a gente começou uma pesquisa. O que eu estou trazendo para vocês são dados, assim, importantes, fundamentados, né, e que esse fluxo migratório, como eu falei anteriormente, ele é fundamentado na questão econômica, né. E quem está vindo mais é, para cá, para Santa Catarina e para o Brasil, são imigrantes haitianos. Venezuelanos, sírios, africanos, né, que então estão é, vindo para cá né, com uma série de barreiras, né, com elementos que acabam é, caracterizando a migração no Estado de Santa Catarina. Eu acho que isso tem que estar assim muito presente nas nossas conversas e quando eu vejo ali aqui pessoas que são de Movimento Negro, que possivelmente se deparam com isso o tempo todo, com a educação. Que tem uma relação muito é, importante a migração com a educação, porque essas pessoas que vêm para cá, elas querem o quê? Elas querem política pública, especialmente o imigrante negro. Eles querem um lugar é, que ele tenha um espaço para estudar, ele quer ser bem atendido na saúde, tudo que nós queremos aqui. E aí, é, esse deslocamento, né, esse, esse refúgio, esse imigrante. Ele é, ele é perpassado por um tema, por um nome que eu vou dizer para vocês agora, que se chama é, racismo, que a gente já está falando isso o tempo todo, mas uma, outro tema é xenofobia. Alguém sabe o que é xenofobia? Alguém sabe o que é xenofobia? Pois é. A Lurdinha, minha amiga do Movimento Negro Unificado, é. a Wanda sabe. Eu sempre chamo ela de Lurdinha, tá, mas tudo bem, deixa quieto. É assim, ó, é essa raiva esse medo que uma pessoa que veio de outro país, especialmente essa pessoa que é negra, ele tome os espaços da pessoa branca, né? Quando ele vem para cá, que ele tome os espaços de trabalho, né? Que ele se aproprie de conhecimento, que ele é, vá para a escola, e estude. É, nós tivemos muitas barreiras aqui em Santa Catarina para uma criança, tá, é, entrar na educação para essa criança ter o um atendimento apropriado, né? Eu estou olhando para minha amiga ali da educação, por conta que ainda nós estamos ainda numa caminhada muito longa, né? Muito grande, inclusive que tem um sistema aí que é um programa que se chama PARE, que não, que não está funcionando, né? Que em, em alguns, eu não vou dizer assim, não vamos ser genéricas, assim é Vamos assim pensar que em alguns lugares pode estar funcionando e outros não está funcionando, porque eu tenho uma informação que alguns lugares estão e outros não estão. Eu não sei o formato, né? Mas assim, ó, foi o primeiro programa que eu tive conhecimento, né, Que podia dar um suporte para a criança dentro da escola, porque eu fui visitar uma escola uh, um tempo aí e perguntei assim, tá? aquela criança ali ele está sendo tão conversando com ele? Ele só está no fundo da sala e parece que ele não está tendo integração, não está sendo, não está tendo articulação, inclusão na verdade é a palavra, inclusão dessa criança dentro do espaço pedagógico. Né? E aí começou toda uma caminhada em relação à saúde, à educação, à barreira linguística, né? de ter esse, essa, essa dificuldade do acesso à educação passa pela barreira linguística, o acesso à política de saúde passa pela barreira linguística porque as pessoas não têm esse suporte ou professor ou aquele técnico aquele profissional para ter esse atendimento adequado né, para aquele que está chegando imagina ele é negro ele fala um criolo haitiano por exemplo que é uma língua do Haiti né, ou outra língua aí de outra de outra nacionalidade e ele então não é atendido né, já começa todo aí tem a questão da feminilização da pobreza que eu estou colocando assim alguns elementos né que Uh, geralmente as mulheres têm um problema muito grande em relação à mulher e à migração. Né? A mulher, ela geralmente trabalha como doméstica, a exploração da força do trabalho. Né? Tem a questão do tráfico dessa mulher, que muitas vezes ela né? é, é, é traficada também. Isso é um, é um problema sério que a gente, nós estamos enfrentando também no Estado de Santa Catarina. O tráfico análogo à escravidão. Eu estou dizendo, eu botei isso dentro da migração, porque o imigrante ele vem muito em defesa, ele vem muito sem, sem espaço, ele, ele não está mais na casa dele. Então a gente, ele sai de lá, vem para cá e imagina, né? E claro que essa migração é atravessada o tempo todo pela raça, há a migração é atravessada pela raça, há a questão da, da, dessa da, da questão da, da desigualdade, né? ela perpassa por todas as políticas, isso é, é, é fato. A migração é perpassada pela questão da saúde mental. Por quê? Por que, que essa pessoa que chega aqui, que é uma pessoa negra, né, que que deixou sua família lá, ela tem um problema de saúde mental gravíssimo, sério aqui no estado de Santa Catarina? Já vi gente, já fui verificar, fui em um hospital, vi. Porque a gente, às vezes, diz assim: ah, você está lá no teu gabinete, né, engessado. Né, tem umas questões assim que a gente tem que olhar com o nosso olho e assim, ir lá e, e, e perceber isso. Então, por quê? Porque ele está longe da, da, da sua família, tem esse distanciamento das relações familiares. Então, as mulheres ficam adoecidas porque deixa o seu filho às vezes lá no Haiti, né? vem para cá sozinha, não tem o um suporte familiar, tem que trabalhar. A maioria trabalha de, de trabalhos assim muito subalternos, ganhando, sendo exploradas, homens e mulheres. Né? Depois, eu vou só colocar uns dados aqui para vocês de Santa Catarina, brevemente reside em territórios precários né, habitações assim mercado de trabalho como eu falei subalternos pode dar uma passadinha para a gente não se alongar e uma questão muito importante que eu vou falar é a questão documental todo mundo sabe quem não sabe que a população imigrante passa por uma restrição documental gravíssima não consegue trabalho muitas vezes em que fazer trabalhos fris aí, porque não tem uma carteira não, não consegue se regularizar pela dificuldade da, da polícia federal também especialmente pela falta de rh né então a gente também está fazendo uma articulação com o pf tem que fazer e assim a articulação é com todos nós ela é na educação né Benê, que a gente já foi fazer um trabalho lá ela é lá na saúde que a gente puxa é em todos os espaços né do movimento negro né, na parte da jurídica educacional né quilombola, acredito que talvez lá no território, no município, lá apareçam muitos é, imigrantes. E aí eu só queria trazer um pouquinho assim, de algumas legislações, né, como é importante trazer nesse contexto né, uma lei nova, que todo mundo, não sei se tem conhecimento, que é a Lei 13.445, de 2017. É uma lei jovem, que trata sobre os direitos da população imigrante, que o nosso amigo que deve saber muito anteriormente que existia um estatuto do estrangeiro lá em é a lei 6.815 que todo mundo que era imigrante pessoas que vinham é igual o, o povo negro que vinha escravizado né era uma ameaça né parece que a gente está falando a mesma coisa percebam né com uma outra roupagem né que faz parte da nossa história esse povo que veio né migrou de outros países veio para cá chegou no Brasil, né? ficou lá em São Paulo, Rio de Janeiro, né? lá no, nas comunidades que a gente chama anteriormente eram cortiços, favelas, né? e ficaram aí é, a revelia. E hoje eu penso assim, eu vejo um contexto bem complexo para Santa Catarina, que tem que ter um olhar bem importante sobre a população imigrante. Né? A lei eu falei ali que a lei pec às vezes a universalizar a pessoa imigrante, porque fala ali né, universalidade, repúdio e prevenção à, à xenofobia, ao racismo, que tem regularização. Bate com as nossas leis, como o nosso amigo Ribeiro falou, que a gente tem que tirar do papel. Né, pode, pode ir passando, que pode tirar do papel, que tem que tirar do papel, a mesma coisa acontece com isso. E tem uma lei, só para finalizar, a Lei Estadual, que é a 18080, também que, que trata da questão da migração, Vou passar porque eu quero chegar só nos números um pouco também. E aqui, gente, é, migrar é um direito. Eu, eu tenho, assim, a gente tem algumas informações de pesquisa, né, de dados, de informações, que chegou em Santa Catarina: 106.421 pessoas imigrantes, é um dado do sistema de imigração da polícia federal de 2000 e 2022 entre 2000 e 2022 é um dado certo mas que pessoas são essas que vieram são pessoas que conseguiram vir documentadas vocês viram que são 106 mil tá é muito mais porque tem outras que vieram através de outras formas passando pela fronteira ou ah, por gatos né pessoas que atravessam atravessadores que cobram grana alta, tá? Eu vi já alguns casos aí, a gente teve que a gente fala com a defensoria pública sobre isso também, né? Então, gente, olha só, eu peguei só assim, nós temos lá em, eu peguei um dado porque o que é que acontece? A gente fala sempre assim, eu sou da parte de direitos humanos, eles gente faz uma articulação com a diretoria de assistência lá com o cadastro único. Toda pessoa que vem para cá, pessoas não só que venham para cá, né? Estou falando do imigrante especificamente, mas as pessoas com uma condição de vida que estão assim com dificuldades, né, estão numa situação de vulnerabilidade, tem um cadastro para ser feito, que é um programa, é um programa de governo, é. Mas a gente orienta que seja que seja, porque é um direito dele. Ele não está recebendo uma BNs, tá? Não é, ele é direito dele. Então a gente pede para primeiro primeira coisa é fazer cadastro. Então, eu só trouxe assim que em dezembro de 2022 nós tínhamos 42 mil 795 pessoas imigrantes cadastrados lá no Cadastro Único em 253 municípios em 125 eh, nacionalidades e 16.715 famílias. Ma muitas nacionalidades África, Haiti. Né? Hoje a gente já tem mudou um pouco. Devo mostrar para vocês que teve uma mudança aqui. Ah, por exemplo, em junho de 2023 eu tenho 51 mil imigrantes mais ou menos. E aumentou o número de municípios, em 259, né, e 126 nacionalidades. Então, nós, nós estamos tendo assim, um, um aumento dessa população. Tá? E aí, hoje, em agosto, eu tenho 53. E aí, eu quis trazer para vocês que nós temos aqui uma população imigrante negra em Santa Catarina de 39 mil. Não é, é um dado subnotificado? É, porque nem todo mundo está cadastrado no cadastro único entenderam tem uma pessoa que trabalha comigo que é uma cubana que ela assim tu fez seu cadastro não né e ela também é uma pessoa que é uma médica que está do meu lado porque eu quis trazer ela para a gente tentar organizá-la né eu tenho um outro menino também que a gente tenta assim estruturar lá com a polícia federal ver se consegue a documentação né que é um problema da educação também ela regularizar o certificado enquanto médica aqui no estado. Então, nós temos uma, uma série de barreiras. Agora nós vamos pular. Uma série de barreiras. Eu tenho vários dados aqui. Migração e trabalho em Santa Catarina. Não vou falar todos os dados. Eu fiz um pequeno levante do que a gente tinha. né? E especialmente da população negra. Porque a gente tem que falar em dado. Não é o dado seco, o dado que tem que correr sangue no dado. Eu sempre falo isso. Mas eu sou obrigada. A gente tem que trazer para mostrar que nós temos sim. Que a gente tem que tomar uma providência. Em relação ao mercado de trabalho e migração. É o nosso nicho, Santa Catarina é o segundo estado do Brasil que mais recebe a pessoa imigrante para o mercado de trabalho, tá? Primeiro é São Paulo. E aí ele vem para cá para trabalhar onde alguém sabe? Nos frigoríficos, nas agroindústrias, né? Sem, muito, sem condição, muitas vezes ficam só o período dos três meses, depois são dispensados. Né? E é só rapidamente, né? não, não vou falar de todos os dados, mas pode passando ali. A educação é no mesmo formato. Né? Que os, eu, eu, o imigrante negro, gente, o imigrante vem para cá, a maioria assim, tem o ensino médio, muitos têm o ensino superior. Tá? Já vi muitos também tá? sem instrução ali. Eu tenho 7 mil, botei assim só para é, 5 mil negros sem instrução. Tá? Sei lá, com um superior incompleto, 4 mil e pouco. E assim vai. Então, a gente vai pensando nesse número e pensando no dia a dia da gente, no nosso dia a dia, o que está acontecendo. Né? E que pessoas são essas? Olha como o nosso Estado está engrossando dados, números. Mas será que é dado ou número? Pode passar, tá? Será que é só dado ou número que a gente está engrossando? Não. A gente está engrossando as políticas públicas nós estamos é, engrossando ações atuações profissionais nós estamos engrossando a necessidade de que profissionais é, tenham essa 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 formação tá esse entendimento essa compreensão sobre o imigrante é, mas também é sobre a população negra porque a base é é a população negra né e o que o que se desdobra dela nós temos o desdobramento de toda essa questão racial imigrante e negro né e aí gente nós temos uma série de, de coisas que a gente tem que mudar a gente tem que mudar a forma de acolhimento pode voltar um pouquinho amigo a forma de acolhimento que a gente é, atende essas pessoas tem que mudar os nossos paradigmas tem que é, incluir é, esse tipo de pauta lá nos planejamentos nos PPA's nos orçamentos nos planos nós temos que ter materiais como a Cida falou nós temos que propor políticas de inserção no mercado de trabalho na saúde na educação isso tudo é para o povo negro e eu estou resgatando o povo imigrante que é história também né proteção à criança ao jovem né? à mulher imigrante gente a mulher imigrante passa assim por desafios incríveis sabe em relação à questão da superexploração né Tráfico, isso é uma coisa gravíssima. E aí, pensando nisso, para a gente finalizar, que é, é muito, muito, muita coisa, né? pode passar, eu só trouxe né, é, esse, esse, essa árvore linda, esse balbá, o nosso zumbi, né? é, interseccionando né, com, a, com o aspecto da migração, racismo, para que a gente. É, no, volte um pouquinho para dentro de nós, é, não só aqui nesse espaço de diálogo, mas lá no nosso no nosso trabalho, né, é, junto com os nossos vizinhos, com os nossos amigos, sabe, lá no mercado, quando encontra uma pessoa né, que tem uma dificuldade, que você seja tem um olhar diferenciado para isso também. E quando ele diz assim, ó, que a sabedoria é como uma árvore de baobá, isso é lindo porque não é, não é possível abraçá-la sozinho. Isso é um provérbio, provérbio africano que é muito caro para nós. Por quê? Por quê? Porque a gente não faz nada sozinho. A gente não abraça, abraça uma causa gigante dessa migração, racismo, população negra sozinho. Nós temos que estar entrelaçados, abraçando essa árvore, né, puxando todas aquelas galhadas lá... Ó, Aqueles ramos, sabe? E tentar, tentar florescer sobre cada. A gente tem que poetizar, a gente tem que pensar, a gente tem que sonhar também, porque, como disse a nossa amiga Luciana, a gente não fala só da, da questão da escravidão. Nós temos muita coisa boa, a gente tem muita cultura, muito trabalho, muita força, muita dor, muito sangue que foi, foi jogado aí, mas não é visto, não é valorizado. Então, eu gostaria de agradecer muito esse momento. É é quando a gente fala de que a língua assim, mole, é rápida, né, Maria. Mas é porque o tempo é escasso, mas eu queria assim deixar essa contribuição, né, que a gente pense. Vá para casa, vá, vão pensar nos espaços que vocês estiverem, né, vamos conduzir para essa articulação aí, abraçar as coisas com o teu parceiro, com o teu amigo. Muito obrigada, agradeço muito, tá? Obrigada, Regina. E, pessoal, a gente vai abrir bem rapidamente, né, porque a hora já está um pouco. Já estendemos. Se alguém tiver né, algumas considerações, quer falar alguma coisa, o microfone está aberto. Por gentileza, Luiz BL. Fiz umas pequenas anotações aqui, mas juro que serei rápido. É, Motumbá, peço licença aos mais velhos, a Wanda, ao Ribeiro, as é, pessoas de santo. É, deputada, hoje, é, na questão da formalidade, a gente vai, é, lógico que falar, para a nossa da quando a gente vai cumprimentar a mesa, que é ela que capitaneou hoje tudo. Enfim. É, a todos os palestrantes de hoje e apresentaram dados super importantes e eu aqui representando o mandato do deputado Marquito é também tem colocar algumas ações Ribeiro que foram ações extremamente propositivas e principalmente é, nós estamos no espaço do legislativo e é, esses essa essa dupla incansável que é Luciana Carminati e o deputado Marquito fizeram é, Fizeram não, vem fazendo um bom trabalho aqui. É, eles em conjunto fizeram a Frente Parlamentar do Audiovisual Independente, a qual nós tivemos o manifesto antirracista, que foi super importante, e ele foi lido é, dentro de um dos maiores hotéis da cidade, é, na Avenida Beira Mar. Então as pessoas tiveram e que ouvir. A questão do manifesto antirracista, o que gerou uma dor de cabeça gigantesca nessa casa, porque ficaram falando 15 minutos a bancada direita sobre esse manifesto. É, nós tivemos também aqui a audiência pública do hip hop, é, com a ocupação do hall, do plenário, dança, grafite, DJ e grupo de rappers, tanto lá no, no, no hall como aqui no, no plenarinho. A reposição do busto da, Antônio de, da Antônio de Barros a semana da Antonieta de Barros, a luta do quilombo Vidal Martins, tudo isso é a dupla Luciana Carminati e o deputado Marquito. É, a audiência pública do do Paulo Gustavo, onde a maioria dos produtores culturais eram produtores culturais é, negras, negros e negras, e não sabiam é, fazer os seus projetos de lei. E aí essa dupla novamente também conseguiu. É, é, se disponibilizar a estar fazendo oficinas é, gratuita para que o pessoal pudesse estar é, desenvolvendo os seus os seus trabalhos e aí por último agora nós tivemos o fórum parlamentar da justiça do bem viver de com a visita da ministra Sônia Guajajara então o parlamento é, ele está assim é, fazendo algumas coisas lógico que é muito pouco e a Luciana falou muito bem que nós somos mais do que 54, 56%. Somos muito mais. Mas pensando que são 40 deputados que nós temos aqui dentro e, e lógico que nós temos uma frente de esquerda muito maior. Mas eu posso citar esses dois deputados que estão fazendo esse trabalho voltado para a questão racial. Nós temos muito trabalho ainda para desenvolver. Mas aí também nós temos coisas que são é, de extrema, de extrema violência aqui dentro, que Dentro de uma das coisas que aconteceram aqui dentro da LESC, foi a questão do racismo religioso. E o problema mais sério é porque a própria LESC compartilhou no seu Instagram oficial a questão do racismo religioso. Isso é muito sério. E por fim, é, na fala que você iniciou, Ribeiro, falando sobre a questão do arquivamento para lei sobre as cotas de serviço público. É a terceira vez que esse projeto é arquivado. Para além da terceira vez, o pior de tudo, não houve apresentação de justificativa. Ele simplesmente foi arquivado por vontade, não quero. É isso. Então, quando você faz essa mobilização junto ao, ao Ministério Público, um advogado hoje que está é, completamente direcionado para a questão da causa preta, é, te parabenizo, irmão. É dizer que realmente. Para além da questão do, do legislativo aqui, a gente precisa fazer esse movimento, que é o movimento é, de advogadas e advogados negras, negros e negros, porque, infelizmente, é, com a bancada que nós temos hoje, se ele for apresentado novamente, esse projeto vai ser arquivado pela quarta vez. É isso, uma boa noite a todos. Pessoal, mais alguém? Queira falar, Wanda. Boa noite. Bem, vou ficar aqui. Boa noite a todos e todas. Boa noite, deputada Luciane Carminati, a Leida, que felicidade ver você aqui nessa mesa. A, a, o Ribeiro, Rita a Regina e a companheira Luciana do Movimento Negunificado. Eu é, eu não ia falar, mas é, eu pensei que esse fato que aconteceu agora, a desculpa tá gente aqui de costa para vocês, desculpem. Pedrina, é, esse fato que aconteceu de vetarem um projeto que, que versa sobre a vida das pessoas negras. E de tantos que nós já tivemos vetado aqui nessa casa, né? E a gente conseguiu fazer o movimento. Nós tivemos o, o, o projeto da educação da, da, do ensino da escola da, da África é, não foi vetado aqui, mas foi vetado no governador. O ensino do, da história da África foi apresentada pela deputada Ideli Salvati. É, a, a lei da anemia falciforme também foi vetada. É, pelo governo do estado e agora nós temos é, a história da a, a questão do, dos concursos públicos vetado nessa casa o que é uma vergonha e que nos coloca sempre na, na condição de luta nós estamos sempre a posto para ir lá e defender os nossos ideais as nossas as nossas pautas hoje é, é até é, é, é incrível como a nossa, o nosso legislativo consegue andar na contramão é, da política nacional, do crescimento que esse país tem, é, das práticas e do, do, do movimento que o movimento negro fez nacionalmente. E isso é visível em todo o país. Os avanços que tivemos são é fruto da nossa luta. Ele não é fruto. Então, é mais uma luta. Que nós teremos que embrenhar nesta casa para que nós tenhamos o nosso direito garantido. É mais uma luta, mais uma vez nós vamos ter que colocar as nossas, as nossas forças e resistências para a rua, para além do dia 20, como eu falava no carro. Para além do dia 20, a gente precisa estar preparados, mas não imaginava que essa nossa preparação teria que ser tão rápida. Além de todas as outras pautas que a gente já tem, agora nós temos mais uma que é lutar pela questão do concurso público aqui, para negros e negras no estado de Santa Catarina. Vergonhoso a, a votação na comissão. Então a gente da bem que foi a comissão. Então a gente tem uma caminhada. Eu não sei como é que é, Luciane, mas eu estava pensando qual é o movimento que pode ser feito para pedir uma audiência pública. Eu acho que a gente tem que encher essa casa para Fazer o convencimento da sociedade, fazer o convencimento. É assim que os outros lugares conseguiram aprovar os seus projetos. Foi com a mobilização social. Então, é com audiências públicas, é com. É adentrando as, os debates, participando dos debates da comissão também. A gente fazer frente, tentar mobilizações no dia do, da comissão. Ele foi arquivado, mas a gente pode pedir desarquivamento, né? Então é isso, é pedir o desarquivamento porque ele é um grande marco para a gente. Eu acho que já fica aqui. Eu quero aqui deixar, em, né? Pelo nome do, do movimento negronificado, a solicitação de o que pode ser feito para desarquivar esse essa vergonha, né, Que Santa Catarina, que o Parlamento de Santa Catarina acabou de fazer. É isso. Obrigado. Pessoal, então vou passar a palavra para a deputada. A gente já está, né, no, assim, indo para o indo encerramento e deputada, tem tá a palavra. Eu não quero me estender, eu só quero fazer uma observação aqui que eu acho que muita gente falou do que aconteceu na CCJ e não sabe de uma coisa bem grave que aconteceu, mais grave quase do que o projeto. Foi o seguinte: quando foi votado na comissão, a deputada que vocês sabem quem é, né, não vou falar o nome dela não. Ela, ela, ela que se posicionou contra o parecer do meu colega deputado Fabiano que era favorável, e aí todos os deputados votaram junto com ela. E uma mulher negra do Sinjuski, a Ellen, ficou muito incomodada, compreensível, né? E chamou ela de racista. Ela olhou para Ellen e disse: O que, que se falou mesmo? Racista. Ela repetiu: Pois a menina, quando foi embora, o corpo da guarda não deixou ela sair. Ela ficou presa aqui na entrada, porque a deputada queria fazer boletim de ocorrência aqui. Naquilo tudo. Uma das companheiras dela, que estava junto com ela, correu lá para o meu gabinete, me encontrou lá. Aí o meu assessor disse: Deputada, você vai ter que ajudar. Saímos correndo de lá, com a cara e a coragem, porque naquela hora tu. né? Cheguei ali e disse: Escuta aqui, o que está que acontecendo aqui? Não, porque daí o, o pessoal que estava ali junto, de, né, no corpo da guarda, disse: Veja bem, deputada. A deputada se sentiu ofendida. E ela está exigindo que a PM venha aqui tomar o depoimento dela. Ou seja, ela estava presa. Né? Em outras palavras, ela não podia sair. Né? E eu. Aí, aquela gringa quando salta o, né, o sangue. Assim, eu disse: o quê? Ela chama Deus e o mundo aqui de tudo que é nome na comissão. E a gente, pela, pela imunidade parlamentar, ela pode fazer isso? Então, o que, a menina, o que a menina fez foi assim uma reação diante de uma coisa tão grave, que no dia anterior nós estava aqui entregando homenagens. Compreensível. Aí eu olhei para o pessoal e disse: Isso aqui vai dar o maior barulho que tem que dar, porque isso aqui é abuso da autoridade. A deputada não pode fazer isso. É abuso da autoridade. E aí, naquilo, vem uh, o assessor dela junto com um policial que foi ver o que tinha então o que ela, ela entendia e aí o assessor disse não vamos liberar ela vamos liberar ela e depois a gente vê o que faz gente isso foi gravíssimo na minha avaliação gravíssimo eu fiquei arrasada com essa situação porque nós deputados já temos o poder do cargo certo poder do cargo ah deputado nossa né Deputado fala, quem é que tem coragem de enfrentar um deputado, não é verdade? E quando a menina falou, e aí você abusa disso para deixar ela aqui constrangida, ela, ela, nem conseguia falar, ela me olhava, ela nem, ela nem falava. Então eu quero relatar que isso é mais grave ainda. Não é só o projeto, é o que ela passou depois. É intimidação, é abuso da autoridade, né? E aí a gente já orientou que ela tem que, inclusive, pegar advogado, acho que o Sinjus que vai ajudar ela, enfim. Mas estou contando para vocês saberem aqui, porque gente, isso aí ninguém sabe. Eu sei porque eu fui chamada, tá? É, então essa é uma coisa que a gente precisa rever. E essa questão do PL ele não pode ser representado agora. Ele tem que ser é, é, uh -huh, é o ano que vem ele pode ser representado. Mas eu quero dizer uma coisa para vocês aqui. Não é uma questão de reapresentar só. A Wanda falou muito bem. A gente só pode apresentar de novo o projeto aqui quando nós tivermos uma mobilização. Tem que ter muita gente para protocolar o projeto junto. Nós temos que botar essa, essa, esse plenário aqui, que estava todo aqui, na hora de protocolar o projeto. E, além de protocolar, quando tiver a primeira discussão na CCJ. Tem que estar todo mundo aqui, porque a gente só vai aprovar matérias assim com mobilização. Então eu queria só dizer isso, agradecer muito aqui, eu tava já, eu e a Leida íamos conversando com cada um que ia falando, a Leida, vamos fazer isso, vamos vamos implementar o GT, vamos chamar a Cida, vamos discutir os números, nós já estávamos aqui com uma série de, de ideias. Então, quero agradecer a todo mundo aqui, dizer que não vai ficar só nessa roda de conversa. Daqui vai ter que sair muita coisa, né? Claro. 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 O IBGE trouxe agora que nós somos 55% da população negra brasileira declaradamente negra. Né? Nós estamos discutindo votos, nós estamos discutindo é, diálogos, nós estamos discutindo proporções. Imagina se nós votássemos e fizéssemos vingança. Uhum. Estou pensando nisso agora. Uhum. Se nós fizéssemos vingança. É. Selma, aqui a ela levantou a mão, pode falar. Tu queres falar aqui? Então, só repetindo, meu nome é Naida, sou professora do Estado e uh, eu me considero uma pessoa incansável, porque é a terceira escola que eu estou passando a questão racial e eu vejo assim uma trajetória de 35 anos que eu estou aqui e vou passando e vou em tudo que é canto para procurar uh, uma oportunidade para ser representada. Então, eu vejo uma dificuldade muito grande né? e, e não é só uma questão de como é que eu posso dizer eu estou chegando no momento que eu estou estafada porque não é você procurar, é você procurar e, e ser deixada cada vez mais pelo caminho, tanto pelos pares, tanto pelos não pares e você fica eu fico pensando assim ó, tudo bem que a gente tem informação, tudo bem que a gente tem que se empenhar, para a gente obter informação, como vocês que estão aí, né? Buscando informação para que a gente possa dar. Mas eu fico pensando que muitas vezes pessoas que, que ocupam determinados lugares até de fala e que, que tipo, eu sei, que tipo de posicionamento tem para aquele que sofre, enquanto enquanto uh, enquanto eu digo vítima, porque a gente não tem um protocolo. A gente não tem um protocolo. Eu estou sofrendo agora. Eu tenho que correr a todo mundo e esperar a boa vontade das, das pessoas que também falam sobre isso, mas não se posicionam. aí eu fico pensando, uh, como é que vocês veem isso, né? Porque é, é, tanto, é tanto diálogo, é tanta, é tanta discussão. Você vai para um, ele diz alguma coisa. Você fica, eu, por exemplo, eu, né? Que passei essa situação e estou passando. O diretor me, me, me eu acho que vocês sabem, mas a gente não tem reflexo, não tem, uh, ou seja, uh, digamos uma volta a respeito disso. O diretor simplesmente, eu simplesmente passei na escola, a professora me chamou de macaco e tudo mais. Né, ele me ele simplesmente me suspendeu, ele está na, na escola, né, não, não deu para os alunos até agora um professor. Eu tenho 17 turmas lá. Né, ele suspendeu ilegalmente, nem, nem a CRE e nem o NEPRE sabiam quando eu cheguei lá. E Ele suspendeu dia 22, quando foi, porque os alunos, simplesmente aconteceu isso, porque os alunos fizeram um como um, é um, um protesto deliberadamente pelo trabalho que eu fiz na escola, né? Como o próprio Lino falou, o trabalho foi um, um um ato pedagógico, porque não foi feito porque eu eu disse eu fiz um trabalho e a partir disso houve essa questão racial e os alunos deliberadamente fizeram esse, essa mobilização. Aí eu fico pensando o que todas essas entidades, né? Se posicionam, não em relação a mim em relação ao racismo, eu tenho que estar pedindo para o sindicato para ele se posicionar, independente que são as duas professoras que são efetivas, que foi eu e a professora, que ela é efetiva também, eles que não podem se posicionar porque há conflito de, de interesses. Está aí a questão racial e o racismo. Ninguém se posiciona porque a pauta é racial. Como é que fica? Então eu tenho que eu tenho que fazer reunião como eu fiz. Pedir algo básico, e todos vocês estão discutindo a respeito disso. Qual é a posição das pessoas que estão na, na linha do poder e se posicionem referente a isso? Os meus alunos foram para a rua, não foi para a Danaida. Se alguém assistiu aí a, o, o vídeo, ele, eles tiveram claramente o um racismo que está há tempo nessa escola, e eu só fui um objeto dela. E eu disse que eu queria ser investigado. Os alunos vieram para mim e estão. Os, os, quem, quem fez isso são os depoentes que são os alunos. Eu, os professores se aliciaram. Eu sou a única professora negra na escola. Eu fico atrás dos pares pedindo ajuda. Eu tenho que pedir ajuda? Eu sou, eu sou, eu sou a vítima e tenho que estar pedindo ajuda? Eu tenho 35 anos, não mudo o quadro aqui, gente. Não tem quadro diferente. Eu quero, eu quero a resposta de vocês, de todos que estão aí. Como é que vocês se vê em relação a isso, se posicionando com a vítima? Porque tem tantos, tem tantos mestrados, tem tantas coisas. Eu também sou, tem três faculdades, mas aí? E na hora que você precisa? Aonde está? Quanto silenciamento eu vou ter? É isso que eu gostaria. Eu posso dizer que, enquanto associação, que nós conversamos numa reunião que a gente teve ainda essa semana, mencionamos o teu caso, e que. Não sei, mas mesmo. Tu não estás na associação, mas mesmo assim nós, come nós comentamos e nós vamos, juntamente com o NEPRE, fazer uma intervenção pedagógica. Uma intervenção pedagógica na escola. Tá? Pessoal, Sim, mas, é, eu, é... Eu, eu, eu só rapidamente, tá. eu bem acho que é, tá, é, importante, é, é importante dar a dizer. Não, não, mas tudo bem. Eu eu, eu acolho. Eu acho que tem um o direito, uh -huh. né, de se manifestar e, e a gente sabe como é que que o racismo age, enfim. Então, acho que tem mais que o direito de se expressar. Exatamente, exatamente. E, e, a, gente, e a gente consegue observar isso de forma muito cristalina. É, eu acho que me parece eu se eu não me engano, é, conversei com essa senhora, é, inclusive não duas vezes e, e assim de uma forma bem detalhada e eu orientei no sentido de que ela encaminhasse para o conselho ou para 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 a comissão um e-mail não precisa ser um né rebuscado assim um e-mail simples dizendo olha estou passando por tal problema é isso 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 em tais datas assim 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 porque isso chegaria para a comissão, e isso não chegou para a comissão. Uhum. Então, é importante que se diga. Né? É, da mesma forma como ontem, anteontem, no lançamento do, do, do projeto a, a Floripa Sem Racismo, a, a reitora da universidade nos questionou dizendo o seguinte, como é que está o caso daquela senhora, daquela mulher negra, que voltou, por obra e graça do Poder Judiciário de Santa Catarina... Ao, ao local onde ela estava vivia em situação de cárcere. Eu falei, olha, não chegou nada para nós. E aí, individualmente, a gente tem acompanhado algumas ações com o Ministério Público Federal, né, na área do direito do trabalho. Mas enquanto comissão, basicamente, você não pode se mexer porque não chegou para nós. Então tem que uma provocação para a partir dessa provocação de poder agir individualmente eu conversei com ela eu falei olha a gente pode conversar sem problema mas não depois disso ela não me retornou mais uhum. mas é, é, eu entendo sim é, a, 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 o tamanho que fica a cabeça da pessoa e eu acho que a gente tem que respeitar não é só isso Depende dela o que ela fez aqui hoje, o movimento. Ela está no espaço público, né? E nós, como conselheiros, conselheiras e a deputada aqui em exercício, pode tomar as providências a partir do ato público que ela tomou. Tem testemunhas, inclusive, aqui, inclusive eu que já fui, né? Já, que sou uma ex-vice-presidenta. Então, é só isso que eu digo. Eu não sei

Pessoal, então a gente vai finalizar é, bem rapidinho aqui com um poema né, que, que eu acho que é importante. Né, esse poema até foi escrito pela minha mãe em 2007 e se chama O Olhar do Outro. Né? É, o Olhar do Outro, o teu olhar. Teu olhar nos fere a alma, nos mede com calma, sem notar a nossa dor. E neste processo histórico de significados, tolerância, aceitação, intolerância e negação, sentimos o teu olhar. Nos trata como se fôssemos seres desgarrados, filhos expatriados, anjos de asas caídas sem poder voar. Caímos aqui e não tivemos como voltar. E o teu olhar preconceituoso julga-nos em todos os sentidos, nos oprime, nos discrimina, o mesmo em silêncio, desvalorizando o nosso valor. Ah, o teu olhar castiga-nos num gesto sem violência, fere tanto que sentimos na alma como é perverso esse rancor. E numa ausência de sentimentos, sem pensar um só momento, pois somente vês a nossa cor. Gratidão, gente, obrigada por estarem conosco até no... até esse horário, né? E acho que a noite de hoje foi bem primorosa. Gratidão, um axé para todos.